Vamos lá. Bom dia a todos, espero que estejam todos bem e com saúde. Hoje temos quórum de 5 diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 31ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. A pauta está bem extensa aqui no dia de hoje. Vamos aqui a alguns comunicados. Na próxima segunda-feira, dia 31, encerra-se o prazo de contribuições da consulta pública 47/2019, consulta que objetiva obter subsídios para o aprimoramento do edital de leilão número 4/2020, denominado Leilão de Eficiência Energética, cujo objeto é a contratação de agente para o desenvolvimento de ações de eficiência energética, com vistas à redução do consumo de energia elétrica no município de Boa Vista, no estado de Roraima. Essa é a única audiência pública que vai terminar nesse período, antes da próxima reunião pública. Não temos mais informes a fazer. E assim, dando continuidade à divulgação dos principais serviços que a ANEEL presta para a sociedade, vamos apresentar um vídeo hoje sobre um serviço de grande interesse para acadêmicos e profissionais do setor elétrico, que é a pesquisa bibliográfica realizada pelo nosso Centro de Documentação, o CEDOC. O CEDOC conta com dezenas de milhares de documentos e publicações do setor elétrico. Eu peço ao secretário-geral que projete o vídeo do CEDOC. Precisa de auxílio em pesquisas acadêmicas ou profissionais no setor elétrico? O Serviço de Pesquisa Bibliográfica do SEDOC, Centro de Documentação da ANEEL, produz listas de bibliografias com temas de seu interesse. Entre em contato pelo e-mail sedoc@aneel.gov.br ou acesse a biblioteca do SEDOC dentro do site da ANEEL. O SEDOC é responsável por colecionar conhecimento sobre o setor elétrico, produzido dentro e fora da agência. São milhares de obras, periódicos, trabalhos acadêmicos, legislações e estudos de inventário de empreendimento. Tudo isso à sua disposição. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Importante divulgar esse vídeo. Acho que poucos têm conhecimento da riqueza de informações sobre o setor elétrico que o SEDOC da ANEEL detém, e, como puderam ver, tudo isso pode ser acessado via web. Então, concluídos os informes, senhores diretores, para o dia de hoje, submeto aos senhores a aprovação da ata da nossa última reunião de diretoria, a 30ª reunião ordinária de 2020. Então, em votação, a ata. Voto pela aprovação da ata. Aprova a ata. Também aprovada, senhores diretores. Também aprova a ata, senhores diretores. Em todos concordando, também declaro aprovada, então, a ata da 30ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informo que a nossa pauta da 31ª reunião pública de diretoria ordinária foi publicada na quinta-feira, com 36 itens na pauta, sendo que os itens 14 a 36 correspondem a itens de bloco. A pedido, atos e votos foram disponibilizados previamente, juntamente com a pauta disponibilizada. A pedido de destaque para os itens 16, 21 e 36, foram retirados da pauta os itens 11 e 19, e a pedido de sustentação oral para os itens 1, 8, 12, 16 e 36. Dessa forma, a ordem de deliberação definida pela presidência dessa mesa foi o iniciado pelo bloco, na sequência, o item 21, 12, 1, 2, 5, 3, 4, 6, 7, 16, 8, 9, 10, 13 e 36.
Obrigado, Dano. Então, está apresentada a ordem de julgamento. Os itens 11 e 19 foram retirados de pauta. Vamos agora promover o julgamento do bloco. Então, senhores diretores, submeto os itens do bloco da 31ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020 para julgamento. Em votação. Voto pela aprovação dos itens remanescentes no bloco. Também aprovo os itens do bloco. Aprovo também o bloco, senhores diretores. Desculpe, diretor Efraim. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também aprovo o bloco e assim proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 31ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito que o secretário-geral chame o primeiro item do dia para julgamento. Primeiro item é o item 21, processo 48.500.000.256/2020.64. Recurso administrativo interposto pela Odoiá Transmissora de Energia Elétrica S.A. em faixa de despacho número 209/2020, emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão SRT, quem deferiu os pleitos da transmissora e da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, de retificação das datas de entrada em operação comercial estabelecidas nos termos de liberação parciais, a TLP, emitidos pelas demais estações de transmissão DIT instaladas na subestação de Jazeiro da Bahia 3. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz. Bem, diretores, considerando que o voto já está disponível desde a última quinta, eu passo ao dispositivo. E considerando ainda o que consta no processo 48.500.000.256/2020, eu voto por 1. Conhecer do recurso administrativo interposto pela Odaiá Transmissora de Energia Elétrica em face do despacho número 209/2020 da SRT para, no mérito, negar-lhe provimento. 2. Estabelecer a data de 18 de março de 2019 como a data de entrada em operação comercial dos dois transformadores 230-69 kV de 100 MVA e das demais instalações de transmissão da subestação Juazeiro da Bahia 3, outorgados à Odaiá por meio do contrato de concessão número 17 de 2014. 3. Determinar que o ONS retifique os termos de liberação emitidos, estabelecendo 18 de março de 2019 como a data de entrada em operação comercial dessas instalações. 4. Determinar à Superintendência de Gestão Tarifária que calcule parcela de ajuste a ser aplicada à Odaiá referente aos dois transformadores 230-69 e as DIT da subestação Juazeiro da Bahia 3, em decorrência das alterações das datas de entrada em operação comercial descritas. E, por fim, 5. Determinar que a SGT reconheça os encargos relacionados à conexão da Coelba ao ponto em 69 kV da subestação Juazeiro da Bahia 3 na tarifa dos consumidores finais dessa distribuidora somente a partir de 16 de abril de 2019. Esse é o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Tá bem, senhores diretores, acompanho o voto do relator, doutor Júlio Ferraz. Eu também acompanho a proposta de voto do doutor Júlio César. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu conhecer do recurso administrativo interposto pela Odaiá Transmissora de Energia Elétrica S.A. em face do despacho 209/2020 para, no mérito, negar-lhe provimento e demais itens conforme dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 12, processo 48.500.000.3684/2020.49. Pedido de medida cautelar interposto pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, e pela Quer Brasil Participações S.A., com vistas a viabilizar a adesão de produtores independentes de energia, PI, com a possibilidade de dispensa de habilitação técnica e permitir o registro de contrato de compra e venda de energia no ambiente de contratação livre, ACL, geradores parcialmente comprometidos com o ambiente de contratação regulado, ACR,
Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há pedido de sustentação oral. Muito obrigado, senhor secretário. Em 26 de junho de 2020, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, por meio da Carta 599 de 2020, interpôs pedido de medida cautelar para ser autorizada a flexibilizar as condições de adesão dos produtores independentes de energia que comercializaram 100% de energia elétrica no ambiente de comercialização livre e de produtores independentes que comercializaram parte no ACL e parte no ACR, os quais teriam obras em andamento e previsão de conclusão além do prazo estabelecido nos respectivos atos de outorga. A Câmara apresentou adicionalmente o compromisso de apresentação de proposta de alteração dos procedimentos de comercialização impactados para formalizar a flexibilização do requisito de habilitação técnica. Em 29 de junho de 2020, a CARE, por meio da carta CARE Brasil 67, interpôs pedido de cautelar, no qual faz referência ao pedido interposto pela CCEE e solicitou à ANEEL, no que tange a Serrote 2, Geração de Energia Elétrica SA, titular da outorga da Central Geradora Eólica Serrote 2, a autorização para adesão em caráter especial à CCE. Em 6 de julho de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 13 de julho de 2020, minha assessoria solicitou, por meio do memorando 207, análise da SRM acerca das alegações apresentadas pelas requerentes. Em 13 de agosto de 2020, a pedido desta relatoria, foi realizada a reunião com a CCEE e SRM para detalhamento dos pedidos cautelares, ora em análise. Em resposta à consulta acima, a SRM emitiu a nota técnica 93, em 20 de agosto de 2020, é o relatório. Sustentação oral será feita pelo senhor Emanuel Carvalho, representante da CARE Brasil Participações SA. Peço que o vídeo seja projetado. Bom dia a todos. Meu nome é Luiz Santos, sou diretor de desenvolvimento e construção da CARE Brasil. Viemos aqui explanar um pouquinho do que a CARE Brasil faz no Brasil e dos processos que nós pleiteamos no último mês de julho. Nós vamos fazer uma apresentação, a breve apresentação da nota técnica. Agradecemos aqui de antemão a presença dos senhores, o tempo dos senhores, em especial do Sandoval, o relator do processo, que nos deu muito apoio nesse pleito. Carlos, entrando na apresentação da CARE Brasil, no slide 3, nós temos aqui uma figura, como começou a CARE Brasil, ou a CARE International, em função do próprio uso da Total do nome Quadran. Em março deste ano, o grupo mudou o nome de Quadran para CARE. Hoje, o grupo Quadran se chama CARE. Lá na França, se tem a Total Quadran, que é um grupo totalmente independente e não faz parte do grupo CARE. Se nós passarmos aqui para o slide seguinte, nós vamos ver que nós temos operação no Vietnã, com um projeto pequeno de 50 megawatts de fotovoltaica. Em Ilhas Maurício, nós temos cerca de 100 megawatts operando. E na Polônia, nós temos outro aqui, 200 megawatts em operação e outros 100 em construção. A maior operação do grupo CARE hoje é no Brasil, com cerca de 600 megawatts em construção, com contratos já firmados, todos no Mercado Livre, com Copel, CEMIG e outros players menores. Ainda no nosso portfólio, temos cerca de 3 gigawatts em desenvolvimento, que serão colocados aí nos próximos leilões de energia. Passando para o slide seguinte, nós temos o organograma societário. Nós temos aqui no centro a CARE Brasil. A CARE Brasil é detida por 85% da CARE International. A CARE International
Platinum, por sua vez, tem dois braços, um braço financeiro formado pela Quint Holt, que é detida em 50% pela Ted Dong, que é uma boutique de investimentos, um banco de investimentos, e do outro lado, o fundo Argreen, no seu fundo InfraGreen 4, com 50% também. Do outro lado, nós temos a Care, Grupo Care, que tem 60% da Care International, e é nessa Care que estão alocados os desenvolvedores originais do grupo, o senhor Jean-Marc Boucher. Embaixo da Care Brasil, nós podemos ver aqui a Serrote Geração de Energia, que detém 99% das 8 SPEs do grupo Serrote, e 1% está ligada diretamente à Care Brasil. Então, a Care Brasil é dona de 100% aqui dos 8 projetos Serrote. Entrando no slide seguinte, aqui nós temos um panorama, uma visão geral do complexo eólico Serrote, localizado no município de Trairi, no estado do Ceará. Primeira figura, nós podemos ver aqui todos os pontos amarelos. Tá? Os amarelos são correspondentes, cada ponto corresponde a um aerogerador, dividido em 8 projetos. No total, nós temos 205,8 megawatts, uma garantia física aproximada de 90 megawatts, com contratos vendidos aqui para a CEMIG e para o General Shopping neste parque, aqui na sua primeira fase, com 8 projetos. A figura ao lado, nós temos o projeto Serra do Mar, com outros 122 megawatts, 29 turbinas, e tem conexão compartilhada com o Serrote, também com o contrato da CEMIG. E como um outro projeto, nós temos aqui ainda um projeto de cerca de 100 megawatts, localizado entre os aerogeradores da fase 1 de Serrote, com um complexo fotovoltaico de 100 megawatts, totalmente vendido à Copel. Então nós temos aqui só um registro aqui do sistema de conexão. Na sua primeira fase, nós temos dois transformadores de 140 MVA, na sua subestação, uma linha de transmissão de 71 km conectando em P100. Todo o projeto já possui seus contratos de conexão, CUST, CCT, todos já assinados. Entrando agora no nosso pleito, no slide seguinte, nós temos aqui o nosso número do processo 48.500.003.684/2020-49. O processo tem como diretor relator o senhor Sandoval, e o nosso pleito é a adesão de Serrote 3 em caráter especial como agente da CCE. Entrando nas características aqui dos pontos que nós pleiteamos, tanto a CCE quanto a esta ANEEL, o que nos levou a pedir este pleito inicial? Nós tivemos um grande atraso na linha de transmissão do projeto em decorrência do atraso da autorização do IFAM para o início das obras. Nós estávamos prevendo ter esta autorização em outubro de 2019, no entanto, só tivemos em março deste ano. Isso nos causou um enorme atraso no projeto, tá? Em especial hoje, por exemplo, a linha de transmissão, após várias negociações, está prevista para o final de outubro. Então, em face dessa situação, nós não podemos concluir os testes de modelagem do setor da usina. Como nós havíamos planejado ter essa linha em operação em maio deste ano, maio, junho deste ano, tá? Houve a venda da energia entre o período de julho de 2020 a dezembro de 2020 para o shopping detido pelo General Shopping. Isso foi um contrato firmado na mesma época do leilão da CEMIG, onde nós vendemos 8 megawatts médios, como pode ser visto na tabela abaixo, 7 megawatts no mercado sudeste e 1 megawatt médio no mercado nordeste. Toda essa energia foi vendida entre julho e dezembro de 2020. Como todos nós sabemos, não é possível concluir os testes de medição sem a linha de transmissão e sem a subestação energizada. Então, neste momento, nós não conseguimos concluir os testes, e os testes só estão previstos aí para novembro deste ano. Não obstante, a Serrote 3 concluiu a compra de terceiros para satisfazer o contrato com o General Shop. Nos mesmos moldes de contrato, mesmo volume, mesma sazonalização, mesma modulação, para não haver prejuízo ao cliente e também ao Grupo Care. Então, nessa tabela, a gente evidencia exatamente o que nós firmamos com um contrato em terceiros, e o contrato já foi enviado à ANEEL, à CCE, tudo de forma bem ferma. Nós compramos tão somente o que vendemos ao General Shop. Nosso intuito aqui é somente repor a energia que nós não conseguimos entregar ao General Shopping em função do atraso na linha de transmissão, dos mesmos moldes que nós vendemos. No slide seguinte, a gente entra aqui nos pontos da nota técnica do relator. Houve um atraso no início da operação comercial, fato. Contratos foram firmados exatamente para cumprir o contrato que nós tínhamos de venda. Os contratos estão alinhados, tanto a garantia flat, quanto a modulação do contrato que a gente vendeu. Então, nota técnica está ratificando tão somente o que nós
já falamos anteriormente, nós adquirimos energia tão somente para repor o que nós vendemos ao contrato original, nada além disso. Em relação à cadeia societária, concordamos que o que foi descrito na análise, na nota técnica, realmente não existe o cadastro societário da cadeia societária no sistema da ANEEL, fato que já estamos providenciando. No entanto, quanto no momento da outorga, esta solicitação não havia sido feita e nem constava como obrigação perante as regras da normativa 391/2009. Ainda assim, gostaríamos de demonstrar que a Quer Brasil possui sua participação de 100% nas 8 SPEs, 1% diretamente e 99% através da subholding Serrote. Muito embora haja a falta do cadastro hoje no sistema da ANEEL, nós acreditamos que isso não é um impeditivo para o deferimento do processo, tendo em vista que todos os dados já foram aportados de forma física ao processo de outorga da ANEEL e nos próximos dias nos comprometemos a colocar no sistema da ANEEL. Assim, acreditamos que este não é um impeditivo para o deferimento de todo o processo na ANEEL. Então, para comprovar que o projeto Serrote 3 ou Serrote 2 é detido em 100%, nós colocamos aqui algumas imagens do livro de ações das duas SPEs. A Quer Brasil detém diretamente 1% das sociedades específicas Serrote 1 a 8 e, indiretamente, através da Serrote Holding, 99%. No entanto, a Quer Brasil também é dona de 100% da Serrote Subholding. Então, a Quer Brasil controla 100% das SPEs 1 a 8. Adentrando aqui a conclusão do nosso pleito, nós colocamos o seguinte ponto: no mercado regulado, todas as usinas que estejam em atraso em sua operação, é permitido a compra de energia no mercado para suprir seus contratos originais, seus contratos no mercado regulado. Nosso pleito é somente a extensão da aplicabilidade do mercado regulado nos contratos e nas regras do mercado livre. O outro ponto, e já salientado anteriormente, é a questão do Serrote 2 e Serrote 3. Houve um equívoco da nossa parte em função do cadastramento Serrote 2 e Serrote 3. O outro ponto é que a Serrote 3, o grupo Quer, concorda com o monitoramento das suas operações dentro do âmbito da CCE. Nós, hoje, queremos tão somente entregar a energia ao comprador. Não temos qualquer interesse de fazer trading, colocar em risco o sistema. Nosso interesse é tão somente entregar a energia para quem nós vendemos. Para concluir a apresentação, nós concordamos com os itens da nota técnica, muito embora haja uma confusão entre Serrote 3 e Serrote 2. Desta maneira, nós pleiteamos a ANEEL a adesão de Serrote 3, não de Serrote 2, para conclusão do processo perante a CCE. Então, muito agradecido pelo tempo de vocês. Mais uma vez, ratificamos aqui que não estamos querendo colocar a CCE nem o modus operandi em risco do sistema. Nosso pleito é tão somente para a conclusão do processo de agentes na CCE para que possamos entregar a energia ao comprador conforme prometido, conforme contrato assinado entre ambas as partes. Agradecemos a sustentação oral promovida pelo representante da empresa e passamos a palavra à Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, senhor Diretor-Relator, nesse caso não houve consulta à Procuradoria. Bem, gostaria também de agradecer a sustentação oral do senhor Luiz Santos, gerente de desenvolvimento da Quer Brasil. Também agradeço a manifestação do Procurador-Geral da ANEEL. Senhores diretores, passo a leitura do a leitura da fundamentação do voto. O presente processo analisa pedidos de medida cautelar interpostos pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e pela Quer Brasil Participações S.A., com vistas a viabilizar a adesão de produtores independentes de energia que se encontram com obras de implantação em atraso em relação às datas originais da outorga, diante da dispensa de habilitação técnica. O encaminhamento deste voto é no sentido de deferir o pedido de medida cautelar interposto pela CCEE e indeferir o pedido de medida cautelar interposto pela Quer Brasil, pelas razões que passarei a demonstrar. Do pedido de medida cautelar interposto pela CCEE,
A CCE relatou que recebera pleitos de produtores independentes de energia que comercializaram 100% da energia no ACL e outros que comercializaram parte da energia no ACL e parte no ambiente de contratação regulada, para que fossem flexibilizadas as condições de adesão à Câmara, com vistas ao registro de contratos de compra e venda de energia elétrica firmados no ACL. Segundo a Câmara, esses produtores independentes, todos candidatos a agentes da CCEE, teriam previsão de conclusão das respectivas usinas para além do prazo estabelecido nos respectivos atos de outorga. E, neste sentido, não atenderiam aos respectivos requisitos dispostos nos procedimentos de comercialização para início de suas operações na CCEE. Destaco por oportuno que a regulamentação atual permite que o gerador comprometido com contratos regulados faça sua adesão à CCEE e inicie a operacionalização de seus contratos a partir do início do suprimento. Para o cumprimento, desculpe, ainda que em data anterior ao início da operação comercial de seu empreendimento. Para o cumprimento de obrigações acordadas no ambiente regulado, se atendidas às disposições e condições impostas no submódulo 1.1 dos procedimentos de comercialização. Por outro lado, no caso de gerador comprometido com contratos no ambiente livre e a adesão à CCEE e o início da operacionalização para atendimento desses contratos somente é permitida após o início da operação comercial de seu empreendimento, considerando as condições dispostas nos submódulos 1.1 e 1.2 do PDC. Para fins de exemplificação, a CCE fez referências aos seguintes pleitos, e aqui são destacadas, como por exemplo, a carta 91 de 19 de março de 20, de um conjunto de eólicas, a carta Quer Brasil de 61 de 11 de junho de 2020 e a carta 95 de 17 de junho de 2020 da Ventos de Vila Paraíba e outras usinas. Da análise das cartas acima, todas anexadas à petição da cautelar da CCE, por meio da carta 599 de 2020, observa-se que as empresas constantes da carta PDI 91 e da carta Quer Brasil 61 de 2020 não têm contratos firmados no ambiente regulado. Quanto às empresas constantes na carta 95 de 2020, destaco que todas têm contratos firmados no ambiente regulado. São resultantes do 28º Leilão de Energia Nova, realizado em 31 de agosto de 2018, com início de suprimento em 1º de junho de 2024. Assim, ainda que o PDC permita a operacionalização desse agente com as respectivas usinas em fase de construção, tal operacionalização somente pode ocorrer a partir de 1º de janeiro de 2024, e para atendimento especificamente dos contratos no ACR. É importante destacar que as regras para adesão à CCEE eram de conhecimento das empresas. Logo, no caso concreto, vis-à-vis a regulamentação atual, a adesão à CCEE e o início da operacionalização para atendimento dos contratos no ACL não seria possível antes da entrada em operação das respectivas usinas, conforme disposto no submódulo 1.1 dos PDCs. Por meio da carta 599 de 2020, a CCE informou que negou todos os pleitos de adesão à Câmara, pois nenhum deles satisfazia as condições respectivas estabelecidas nos PDCs, e solicitou, neste mesmo ato, autorização ao ANEEL para que o CAD da CCEE delibere, conforme a análise do caso concreto, a adesão à Câmara de agentes de geração em condições semelhantes às apresentadas anteriormente. Entretanto, segundo a Câmara, abre aspas,
O PDC limita um direito do produtor independente de comercializar sua energia no âmbito da CCEE. 2. Tal limitação não encontra respaldo em outros normativos, apresentando-se o PDC como mais restritivo. 3. Não há o tratamento isonômico para os geradores que negociam no ACR e no ACL, quanto à adesão e controle de seus contratos. E 4. Que a demora com tal permissão restringe o direito desses agentes e pode, eventualmente, prejudicar a continuidade de suas atividades, fecha aspas. Segundo a SRM, a fundamentação apresentada pela CCEE, qual seja o disposto na Resolução 595 de 2013, não encontra correspondência com os pleitos referenciados por ela, visto que os produtores independentes firmaram contratos no ACL, com data para início de suprimento, com data anterior ao prazo estabelecido em ato de outorga para a respectiva entrada em operação comercial. E nenhum desses prazos foi ultrapassado até o presente momento. Por outro lado, em se tratando de adesão à CCEE, é de sua competência a proposição de requisitos para avaliar aqueles agentes que podem ou não aderir à Câmara. Consequentemente, iniciar ou não operações no mercado de energia elétrica. Nesse sentido, a CCE entende que o CAD é capaz de promover análises no caso concreto, sem comprometer a segurança das negociações realizadas no mercado de curto prazo, ainda que em desacordo com o submódulo 1.1 vigente dos PDCs. Nesses termos, com o intuito de não prejudicar os agentes envolvidos, a SRM concluiu, em detida análise consubstanciada na nota técnica 93 de 2020, ser possível autorizar excepcionalmente o CAD da CCEE a flexibilizar são das condições para adesão de geradores comprometidos ou não com contratos no ACR, para fins de registro de contratos de compra e venda de energia elétrica firmados no ACL nas seguintes condições. Primeiro, que haja atraso para o início de operação comercial da respectiva usina em relação ao ato de outorga vigente. 2. Que os contratos de compra tenham sido firmados para suprir os respectivos contratos de venda. E 3. Que os contratos de venda estejam limitados à garantia física flat das respectivas usinas, com o monitoramento de suas operações por parte da CCEE, abre parênteses, desde a comercialização até a entrada em operação comercial das respectivas usinas. Observadas também as condições estabelecidas nos demais submódulos dos PDCs, abre parênteses, especialmente as referências às datas de registro de contratos na CCEE, para que possam ser consideradas na contabilização do mercado de curto prazo, sendo, portanto, vedado o registro de contratos para meses anteriores ao de eventual aprovação de adesão à CCE, fecha parênteses, e aqui, senhores diretores, a CSRM indicou alguns pontos de controle com os quais concordamos, aos que a CCE deverá obedecer quando da análise de adesão desses agentes. Assim, acompanho a recomendação da SRM de que a autorização indicada no parágrafo anterior deve se dar em caráter temporário, até que haja discussão do tema com a sociedade por meio de consulta pública que culmine na aprovação de nova revisão do submódulo 1.1 dos procedimentos de comercialização. Segundo a SRM, os riscos identificados para a flexibilização dos requisitos previstos no submódulo 1.1 do PDC seriam relacionados à não entrada em operação comercial da usina outorgada ao gerador e sua atuação como comercializador de energia. Entretanto, para coibir esse tipo de comportamento, a CCE indicou que, no caso de adesão do agente na condição apresentada neste voto,
as suas operações serão monitoradas de forma a garantir que os contratos registrados sejam limitados aos montantes dos respectivos contratos de venda da usina. Conforme dados informados pela CCE, o ACL vem apresentando uma significativa expansão ao longo dos últimos anos. Mesmo neste período de pandemia, senhores diretores, é observada a migração de consumidores cativos para um ambiente de livre contratação. Quanto às perspectivas de expansão da geração, destaco resultados obtidos no boletim mensal de monitoramento do sistema elétrico brasileiro, elaborado pelo Ministério de Minas e Energia. Até o fim de 2022, está prevista a entrada em operação de aproximadamente 16 gigawatts de capacidade instalada, dentre os quais aproximadamente 9,6, o que representa 60%, são provenientes do ambiente de contratação livre, ou seja, a expansão do ACL está condizente com as expectativas do poder concedente. Nesse sentido, entendo que a ANEEL deve promover discussões acerca das diferenças de tratamento entre os ambientes livre e regulado, no sentido de eliminar distorções e/ou restrições que sejam consideradas ineficazes. Acredito que, neste caso, as condições impostas pelo submódulo 1.1 do PDC foram estabelecidas em outro contexto e que uma nova discussão sobre o tema seria muito oportuna. Para tanto, proponho que seja determinado que a SRM instrua processo no prazo de até 120 dias para a revisão do submódulo 1.1 do PDC. Passo, na sequência, a tratar sobre o pedido de medida cautelar interposto pela Quer Brasil, que apresenta recomendação de indeferimento, como antecipado no início do voto. Por meio da carta 67 de 2020, a Quer Brasil informou que o complexo Serrote, formado pelas eólicas Serrote 1 a 8, comercializou parte de sua garantia física a partir de 1º de julho de 2020, no ACL, e que, devido ao atraso nas obras para implantação de suas instalações de conexão ao sistema de transmissão, adquiriu de terceiros o montante de energia necessário para lastrear 100% de seu contrato de venda de energia elétrica para o período de julho a dezembro de 20, nas mesmas características de modulação e sazonalização e que foram ratificadas pelo senhor Luiz Santos em sua sustentação oral, com o objetivo de cumprir obrigações compactuadas no ACL e que não acarretam prejuízo aos demais integrantes do mercado de curto prazo. Segundo a requerente, o complexo Serrote seria representado na CCE por meio da Serrote 2, geração de energia elétrica, titular da outorga da eólica Serrote 2, sendo que o processo de adesão à CCE e de modelagem de ativos na CCE estaria pendente apenas do teste de comunicação do sistema de medição para faturamento, o qual não seria possível de ser realizado devido ao atraso supracitado. A Quer Brasil argumentou que a legislação vigente permite que uma usina comprometida no ACR, porém com atraso para sua entrada em operação comercial, adquira energia de terceiros para honrar seu compromissos firmados nos CCEARs e, por essa razão, solicitou que tal prerrogativa seja também estendido aos empreendimentos de geração que atuam no mercado livre. Nessa condição, a Quer Brasil ressaltou em seu pedido que concordaria com o monitoramento de suas operações pela CCEE e que se comprometeria a não realizar operações que venham a aumentar o risco das operações, submetendo à CCEE e à ANEEL eventuais operações de mitigação de risco que se façam necessárias. Descritas as condições do pedido da Quer nos parágrafos anteriores, cabe destacar que a Serrote 2, geração de energia elétrica, foi autorizada a implantar e explorar a eólica Serrote 2, na condição de produtor independente, por meio de a resolução autorizativa
7.958 de 2019, para entrada em operação comercial até 28 de setembro de 20, com conexão ao barramento 230 kV da subestação Pecém 2, sob responsabilidade da transmissora Delmiro Gouveia, em caráter compartilhado com as eólicas Serrote 1, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, de titularidade de outras 7 empresas, conforme o despacho 2.377 de 2019. Segundo a SRM, por meio do Sistema de Informações sobre Cadeia Societária de Empresas de Geração de Energia Elétrica, mantidos pela ANEEL, não haveria participação da Quer Brasil nas empresas que compõem o Complexo Serrote. Entretanto, a existência de participação pode ser verificada por meio das portarias 208, 209, 210, 211, 212, 13, 14 e 16, todas de 20 de maio de 2020, que enquadraram como prioritário os projetos da eólica Serrote 1 a 8, nas quais a Quer Brasil aparece como acionista com participação de 1% nas respectivas empresas outorgadas. E, senhores diretores, esse item também fora reforçado, ratificado pelo senhor Luiz Santos, gerente de desenvolvimento da Quer Brasil, e comprovado conforme registro de ações apontado na sustentação oral. Ressalta-se, porém, que tal participação deveria constar do Sistema de Informações sobre Cadeia Societária de Empresas de Geração mantidos pela ANEEL, o qual deve ser atualizado pelas empresas em conformidade com o disposto no artigo 4º da Resolução 378 de 2009 e no artigo 2º, inciso 20 da Resolução Normativa 388 de 2009 também. Conforme observado na nota técnica emitida pela SRM, a documentação apresentada no pleito da Quer, que encontra-se anexada à carta 67, é relativa à Serrote 3. Entretanto, a empresa solicita adesão da Serrote 2. Ademais, a superintendência esclareceu que, conforme o submódulo 1.1 do PDC, todas as empresas que compõem o complexo Serrote deveriam aderir à CCEE, para que pudessem realizar operações de compra e venda de energia elétrica no Sistema Interligado Nacional, ainda que posteriormente as respectivas adesões, cada uma possa designar um representante comum. Além disso, observa-se que a Serrote 3, geração de energia elétrica SA, está envolvida com contratos no ACL para início de suprimento em 1º de julho de 20, com data anterior ao seu prazo para início de operação comercial, que é 17 de agosto de 20. Assim, essa situação sequer poderia ser enquadrada em eventual extensão ao ACL de prerrogativa existente para o ACR. Nesses termos, a SRM recomendou que fosse negado o pedido de cautelar interposto pela Quer Brasil para adesão à CCE da Serrote 2, geração de energia elétrica SA, tendo em vista, entre outros, que os contratos de venda de energia elétrica e de compra de energia elétrica firmadas no ACL, respectivamente com consumidor e com comercializadora de energia, anexadas à Quer, a carta Quer 67, não tem relação com a Serrote 2, geração de energia elétrica. Entretanto, senhores diretores, entendo que não há impedimento para que a Quer Brasil encaminhe novo pleito agora à CCE diretamente com fins de registro de contratos firmados no ACL, o qual poderá e deverá ser analisado pelo Conselho de Administração da CCEE nos termos propostos no presente voto. Passo a leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.003684 de 2020, voto por, primeiro, deferir o pedido de medida cautelar interposto pela Quer, com vistas a autorizar o Conselho de Administração
da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica em caráter temporário. Flexibilize as condições para adesão à CCE de geradores comprometidos ou não com contratos no ACR, para fins de registro de contratos de compra e venda de energia elétrica firmado no ACL nas seguintes condições. Item 1.1, que haja atraso para o início da operação comercial da respectiva usina em relação ao ato de outorga vigente. Item 2, que os contratos de compra tenham sido firmados para suprir os respectivos contratos de venda. Item 3, que os contratos de venda estejam limitados à garantia flat das usinas, com monitoramento de suas operações por parte da CCE, desde a comercialização até a entrada em operação comercial das respectivas usinas, observados também as condições estabelecidas nos demais submódulos do PDC. E 2, indeferir o pedido de medida cautelar interposto pela CARE para adesão à CCEE da empresa Serrote 2 Geração de Energia Elétrica S.A., com fins de registro de contratos no ACL, tendo em vista o disposto no submódulo 1.1 do PDC. E, por fim, determinar que a SRM instrua no prazo de até 120 dias, processo para revisão do submódulo 1.1 do PDC. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Bom, acho que essa proposição do diretor Sandoval também é uma medida que visa buscar a adimplência e o cumprimento dos contratos no setor elétrico, considerando que a participação na CCE vai viabilizar que se compre energia e que esses contratos, a entrega, né, nos contratos seja respeitada. E acho que é isso, né, Sandoval? Perfeito, senhor diretor-geral. E um ponto importante aqui é que a gente continua também assegurando a expansão por meio do Mercado Livre, sob condições controladas, as quais a Câmara de Comercialização teria e tem competência para gerenciar o risco dessas operações com base nas limitações e restrições, eu poderia dizer, diretrizes emanadas pela ANEEL. Perfeito, acho importante essa colocação que você faz do risco. Afinal de contas, inserir esses agentes na CCE, de uma certa forma, acaba por criar algum risco, mas conforme bem pontuado, diante das diretrizes aqui pactuadas, esse acompanhamento assistido de perto pela CCE, que a própria regulamentação da ANEEL lhe dá essa prerrogativa, a gente consegue mitigar sobremaneira esse risco. E, em paralelo, temos aqui, conforme você bem pontuou, incentivar a expansão e uma expansão do setor que cada dia conta mais com a presença do Mercado Livre. Então, em votação. Acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o diretor Sandoval. Senhores diretores, ao tempo que parabenizo o avanço proposto pelo doutor Sandoval, também acompanho o seu voto. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu deferir o pedido de medida cautelar interposto pela CCE, com vistas a autorizar o Conselho de Administração da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica em caráter temporário, flexibilize as condições para adesão à CCE de geradores comprometidos ou não com contratos no ACR para fins de registro de contrato de compra e venda de energia elétrica firmado no ACL nas seguintes condições: que haja atraso para o início da operação comercial da respectiva usina em relação ao ato de outorga vigente, que os contratos de compra tenham sido firmados para suprir os respectivos contratos de venda e que os contratos de venda sejam limitados à garantia física flat das respectivas usinas, com o monitoramento de suas operações por parte da CCE,
observada também as condições estabelecidas nos demais submódulos do PDC. E decidiu indiferir o pedido de medida cautelar interposto pela QIER para adesão à CCE da Serrote 2 geração com fins de registro de contratos com a CL, tendo em vista o disposto no submódulo 1.2 do PDC, e determinar que a SRM instrua, no prazo de 120 dias, processo para revisão do submódulo 1.1 do PDC. Próximo item. Item 1, processo 48.500.00.17.56.2019.80. Recurso administrativo interposto pelas Hidrovias do Brasil, Vila do Conde S.A., em face do despacho número 898/2020, emitido pela Comissão Especial de Licitação, a CEL, que habilitou o consórcio Barca Arena no leilão número 4/2019, denominado Leilão de Energia Nova -6/2019. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva, e a pedido de sustentação oral. Bom dia a todos. Em 19 de outubro de 2019, foi realizada a sessão pública do leilão número 4, denominado Leilão de Energia Nova A-6/2019, para compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração a partir das fontes hidrelétrica, eólica, solar fotovoltaica e termoelétrica, a biomassa, a gás natural e a carvão mineral nacional, com a negociação da energia proveniente de 91 empreendimentos. O objeto do certame, regido pelo edital do leilão número 4, inclui a concomitante celebração de contrato de concessão de uso de bem público, emissão de autorização ou adequação de outorga existente e a contratação de energia no ambiente de contratação regulada, com início de suprimento em 1º de janeiro de 2025, nos termos da portaria das portarias MME número 222, de 6 de maio de 2019, e 337, de 28 de agosto de 2019. Fim da sessão pública, realizada via sistema, foi trazido a conhecimento público que o consórcio Barca Arena sagrou-se vencedor do certame com a contratação de 569,7 megawatts médio de energia proveniente da usina termoelétrica Novo Tempo Barca Arena, a gás natural, com 604,52 megawatts de capacidade a ser implantada no Pará. Por meio do expediente de 25 de outubro de 2019, a Hidrovias do Brasil, Vila do Conde S.A., Hidrovias, apresentou recurso administrativo solicitando a imediata desclassificação do lance ofertado pelo consórcio Barca Arena na sessão pública do leilão, alegando vício de origem na habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barca Arena pela EPE, bem como sua inabilitação pela ANEEL. Por meio do Memorando 64, de 30 de dezembro de 2019, a Comissão Especial de Licitação solicitou manifestação da Procuradoria Federal junto à ANEEL. Por intermédio do parecer 5, de 14 de janeiro de 2020, aprovado sem ressalvas por meio do despacho 9, de 15 de janeiro de 2020, a Procuradoria Federal opinou pelo não conhecimento do recurso em pauta pela ANEEL. Por meio do despacho 130, de 17 de janeiro de 2020, com respaldo do referido parecer número 5 e da nota técnica número 2, de 16 de janeiro de 2020, a CEL não conheceu do recurso administrativo interposto pela Hidrovias, haja vista que interposto perante órgão incompetente. B. Suspendeu a habilitação do consórcio Novo Tempo Barca Arena até o pronunciamento da EPE quanto ao recurso administrativo. E C, decidiu encaminhar a EPE para análise e manifestação cópia do recurso administrativo e das contras razões apresentadas pelo consórcio Novo Tempo Barca Arena. Por meio de expediente de 27 de janeiro de 2020, as Centrais Elétricas Barca Arena S.A., CELBA, interpôs recurso em face do item B, ou seja, da suspensão da habilitação, do despacho CEL 130 de 2020. Por meio do despacho 232, de 30 de janeiro de 2020, com amparo na nota técnica número 6, a CEL conheceu do recurso administrativo interposto pela CELBA em face do item B do despacho CEL 130, para no mérito dar-lhe provimento, anulando seu item B. Anulou também de ofício o item C do despacho 130, para indicar a recorrente Hidrovias
que a autoridade competente para examinar e decidir quanto à habilitação técnica realizada pela EPE é a própria EPE, e devolveu à recorrente Hidrovias o prazo de 5 dias úteis previstos no parágrafo único do artigo 10 da portaria 102 do Ministério de Minas e Energia de 2016 para eventualmente interpor recurso administrativo perante a autoridade competente. A Hidrovias, portanto, interpôs recurso à EPE em face da habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena, conforme consignado por meio dos ofícios 155 e 156 de 27 de fevereiro de 2020, a EPE negou o provimento ao recurso e manteve a habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena. Por meio do ofício 3, protocolado em 16 de março de 2020, a vice-presidência da Comissão de Assuntos Regulatórios do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil solicitou esclarecimentos quanto ao processo em tela. Por intermédio do ofício número 24, de 3 de abril de 2020, a CEL esclareceu que os atos administrativos relativos ao leilão em comento vêm sendo instruídos com a sempre necessária observância à legalidade e à segurança jurídica nos autos do processo em tela, disponível para consulta por todos os eventuais interessados. Além disso, em reunião por videoconferência realizada em 23 de abril de 2020 com representante da OAB, a CEL e a assessoria da diretoria prestaram os devidos esclarecimentos à comissão da OAB. Aplicado de ordem das fases de lance e habilitação, de acordo com o cronograma do leilão, os agentes que obtiveram êxito na etapa de lances tiveram prazo até 11 de novembro de 2019 para apresentação dos documentos de habilitação. Nos termos do item 13 da nota técnica 17, de 27 de março de 2020, a CEL atestou que o consórcio Barcarena atendeu plenamente aos requisitos de habilitação estabelecidos no edital e no item 20 concluiu pela habilitação da proponente vendedora, haja vista que, apresentada a documentação de habilitação técnica em conformidade aos requisitos estipulados pelo edital, encontra-se adimplente com as respectivas obrigações intrasetoriais. Nos termos do despacho 898, de 27 de março de 2020, publicado em 31 de março de 2020, a CEL habilitou o consórcio Barcarena como vencedor do leilão de geração número 4, por intermédio de expediente de 8 de maio de 2020, com amparo no artigo 2º da portaria 6.310 de 2020, que suspendeu os prazos processuais no âmbito da ANEEL, a Hidrovia interpôs recurso administrativo em face do despacho 898, com pedido de efeito suspensivo, solicitando a inabilitação do consórcio Barcarena. Por meio do ofício 7, de 12 de maio de 2020, a CEL notificou a CELBA para apresentação de contrarrazões no prazo de 5 dias úteis. Logo, o consórcio Barcarena apresentou suas contrarrazões por meio de expediente de 20 de maio de 2020. A CEL apreciou o recurso administrativo interposto pela Hidrovias em face do despacho 898 e manteve sua decisão, conhecendo do recurso para negar-lhe provimento, conforme consta do item 87 da nota técnica 22. Em 2 de julho de 2020, foi realizada a reunião com a CELBA para tratar da matéria. Em 9 de julho de 2020, foi ouvida a EPE quanto aos argumentos das partes, em especial quanto aos aspectos questionados no recurso interposto pela Hidrovias, a EPE, em face da habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena. Diante dos fatos e da documentação acostada aos autos, foi solicitada a manifestação da Procuradoria quanto às alegações da Hidrovias referentes à irregularidade fundiária para a implantação da UTE Novo Tempo Barcarena, à luz da habilitação técnica realizada pela EPE e do licenciamento ambiental pelo órgão competente. Por intermédio do parecer 242, de 3 de agosto de 2020, a Procuradoria Federal manifestou seu posicionamento opinando pelo conhecimento do recurso administrativo e por não lhe dar provimento. É o relatório. A sustentação oral por vídeo será feita pelo senhor Eduardo Aiden Cavalhães Neto, representante das Centrais Elétricas Barcarena S.A. Peço que o vídeo seja projetado.
Prezado senhores diretores da Agência Nacional de Energia Elétrica, bom dia. Meu nome é Eduardo Carvalhais e eu sou um dos advogados responsáveis pela defesa do consórcio Barcarena, cuja líder é a CELBA, Centrais Elétricas Barcarena S.A., e que também é integrado pela Golar Power, que é uma das acionistas da UTE Porto Sergipe 1. Estou aqui hoje para conversar com os senhores sobre os argumentos que foram apresentados pela Hidrovias do Brasil na sua quarta tentativa de desclassificar o empreendimento do consórcio Barcarena, que vendeu energia a um preço competitivo no 30º leilão de energia nova A-6 de 2019. A Hidrovias do Brasil tem empreendido esforços há diversos meses na tentativa de desclassificar o empreendimento que foi mais eficiente, para que com isso uma outra empresa do seu grupo econômico, chamada Arq Energia, possa vir a ser convocada e venda assim energia mais cara, decorrente de um empreendimento que é menos eficiente do que aquele do consórcio Barcarena. Lembro a todos que durante o processo aberto a manifestações sobre as regras do leilão A-6 de 2019, a Hidrovias do Brasil não se manifestou nenhuma vez. Tampouco ela se manifestou durante o processo de licenciamento do empreendimento do consórcio Barcarena, que contou com duas audiências públicas que foram realizadas nos mesmos municípios em que a Hidrovias tem os seus projetos. Somente depois de realizado o leilão e tendo a Hidrovias do Brasil verificado que não poderia ser tão eficiente quanto o consórcio Barcarena, é que ela se insurgiu contra a habilitação do empreendimento e, com isso, ao longo dos últimos meses, apresentou diversos recursos perante a Comissão Especial de Licitação responsável pelo leilão na ANEEL, perante a EPE, perante a Companhia Docas do Pará e perante a Agência Nacional de Transportes Aquaviários, a ANTAQ. Em todos esses casos, os recursos da Hidrovias foram indeferidos pelas autoridades competentes, reiterando-se o entendimento de que o empreendimento do consórcio Barcarena está em situação totalmente irregular. A EPE, que é o ente responsável com competência atribuída em lei, inclusive, já disse por duas vezes para a Hidrovias do Brasil que o consórcio Barcarena preencheu todos os requisitos para ser habilitado e que não há qualquer tipo de irregularidade a ser destacada nessa ocasião. A essa mesma conclusão chegaram a Comissão Especial de Licitação da ANEEL, a ANTAQ, a Companhia Docas do Pará e a Advocacia Geral da União. E não poderia ser de outra forma. O consórcio Barcarena é composto por empresas que têm extensa experiência tanto no mercado brasileiro de energia quanto no mercado internacional, que já tem um comprovado histórico de implementação de projetos de geração de energia com sucesso. Por essa razão, o consórcio Barcarena não apenas já aportou as garantias que eram exigidas pelo edital de leilão, como também aquelas referentes ao fiel cumprimento do contrato de compra e venda de energia. O consórcio também já celebrou contratos com empresas de engenharia que serão responsáveis pela implantação das obras da UTE. Não há, portanto, qualquer tipo de risco de cunho prático referente à efetiva implementação do empreendimento que foi habilitado no âmbito do leilão A-6 de 2019. Mais do que isso, nós estamos aqui hoje debatendo um tema que já foi analisado duas vezes pelo ente competente, que é a EPE. Ao agir reiteradamente de maneira protelatória, a Hidrovias do Brasil dá sinais claros de que ela está preocupada apenas com seus interesses econômicos. Não apenas ela está alongando substancialmente a duração do leilão A-6 de 2019, mas ela também está impondo custos que são totalmente desnecessários a todos os participantes do leilão, que com a demora estão sendo obrigados a estender a duração das suas garantias, incorrendo em custos substanciais. Além disso, nós estamos aqui debatendo hoje, sem a participação dos entes competentes, se a Secretaria de Estado do Meio Ambiente do Pará, que participou em conjunto com o IBAMA e por delegação expressa do IBAMA, emitindo a licença ambiental para o empreendimento, poderia ter emitido essa licença. Também estamos aqui discutindo hoje, sem a participação da ANTAQ ou da Companhia Docas do Pará, se esses entes poderiam ter agido da maneira como de fato agiram, que inclusive corroboraram e informaram a Hidrovias do Brasil que não há qualquer tipo de problema com o empreendimento do consórcio Barcarena. Portanto, o pedido que o consórcio Barcarena reitera nessa ocasião, que foi formulado nos autos, é de indeferimento do pleito da Hidrovias do Brasil, para que com isso seja corroborado também o entendimento que já foi expressado pela Advocacia Geral da União, pela Comissão Especial de Licitação, pela ANTAQ e pela EPE, e com isso o leilão possa seguir seu curso finalmente. Essa decisão pelo indeferimento do recurso interposto pela Hidrovias vai possibilitar que se acabe com toda a discussão da insegurança jurídica que foi feita até agora e o processo siga o curso normal, assim como já foi feito em outros leilões. E
Em nome do consórcio Barcarena, termino aqui agradecendo a atenção e desejando um bom dia a todos. Agradecemos a sustentação oral promovida pelo senhor Eduardo Carvalhais, representante da empresa, e passamos a palavra à Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, prezado Eduardo, obrigado pela sustentação oral. Esse é um caso, senhor diretor-geral, muito, muito interessante, muito peculiar. E aqui eu gostaria de registrar que a Procuradoria, antes da emissão desse segundo parecer, teve a oportunidade de, tanto de ouvir a Selba quanto a Hidrovias. Inclusive, antes da emissão do primeiro parecer, tivemos a oportunidade de conversar também com a Selba. No primeiro parecer que nós demos, o 5 de 2020, nós apresentamos o entendimento de que não compete à ANEEL apreciar recursos contra decisões de habilitação técnica proferidas pela EPE, por uma simples razão: não existe previsão normativa para isso. Para haver recurso, deve haver previsão normativa nesse sentido. A Comissão Especial de Leilões, ela, de forma muito acertada, ao tomar a decisão pelo não conhecimento de recurso, ela oportunizou que a empresa apresentasse um pedido que não poderia mais ser recurso, porque o prazo já havia sido expirado, mas um novo pedido, um pedido de revisão à EPE, que avaliou tecnicamente, de forma muito profunda, os argumentos apresentados pela Hidrovias contra a habilitação técnica da Selba e decidiu por manter a habilitação. Posteriormente, foi interposto um pedido de reconsideração da Hidrovias contra a decisão da Selba de não entrar nesse mérito, e esse pedido de reconsideração foi objeto da análise do parecer número 242 de 2020. Nesse parecer, a Procuradoria analisa com profundidade os argumentos trazidos pela Hidrovias, que questiona a habilitação técnica sobre o argumento de que seria irregular a posse ou propriedade, a titularidade da área no porto de Barcarena, que é um porto delegado à Companhia Dogas do Pará. Na visão da Procuradoria, não há que se... propriedade, de titularidade de um terreno num porto público. O que a Selba apresentou foi um documento comprobatório de que poderá utilizar essa área. Caso por alguma razão essa área se torne inviável, o empreendimento poderá ser implantado por meio de alteração de características técnicas em outro lugar. E é importante aqui consignar que a própria legislação do setor portuário, apesar de prever a necessidade de licitação para a exploração de áreas operacionais ou não operacionais, como é o caso dessa área em que será ou poderá ser instalada a usina, apesar disso, é possível também procedimento direto por inexigibilidade de licitação. Então, a nossa posição é que não há que se trazer para dentro da governança do setor elétrico uma questão absolutamente exógena e atinente ao outro setor regulado. Muito obrigado. Obrigada pelas manifestações, Luiz Eduardo. Agradeço também a sustentação oral realizada. Bem, o processo do recurso administrativo, ele foi interposto tempestivamente, então ele deve ser conhecido, sendo assim, passo direto à análise do mérito. Inicialmente, relato o recurso interposto pela Hidrovias junto à EPE em face da habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena. Importa ressaltar a competência da EPE quanto à habilitação técnica de empreendimentos de geração para fins de participação em leilões de geração, conforme legislação e normas vigentes. Conforme já relatado, por meio do despacho CEL 232 de 2020, a CEL devolveu à recorrente Hidrovias o prazo de 5 dias úteis previsto no parágrafo único do artigo 10 da portaria MME 102 para eventualmente interpor recurso administrativo
perante a autoridade competente, ou seja, a própria EPE. A Hidrovias, por sua vez, interpôs recurso à EPE em face da habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena. Conforme consignado por meio dos ofícios 155 e 156, de 27 de fevereiro de 2020, a EPE negou o provimento ao recurso e manteve a habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena. Nos termos do ofício 156, de 27 de fevereiro de 2020, a EPE resume as alegações da Hidrovias, quais sejam a irregularidade quanto à cessão da área para instalação do empreendimento de geração, o que tornaria inválida a licença ambiental prévia do empreendimento, bem como implicaria a ausência de comprovação do direito de usar ou dispor do local onde está instalada a UTE, onde será instalada a UTE. E o licenciamento ambiental do empreendimento teria sido conduzido por órgão incompetente. A EPE esclarece a Hidrovias quanto ao direito de usar ou dispor do local onde será instalado o empreendimento, que os seguintes documentos foram encaminhados pela proponente, uma das consorciadas do consórcio Barcarena: a declaração do direito de usar ou dispor do local de instalação da central geradora, certidão emitida pelo Registro Geral de Imóveis, RGI, referente ao imóvel onde consta georreferenciamento, declaração para fins de participação no leilão A-6 de 2019, firmada pela Companhia Docas do Pará, administradora do porto organizado, denominado Porto de Vila do Conde, atestando que foi reservada uma área com cerca de 300 mil metros quadrados dentro da área de apoio do Porto da Vila do Conde para a instalação da usina termoelétrica denominada Novo Tempo Barcarena, a qual está inserida na área portuária administrada pela empresa. Nota devolutiva emitida pelo cartório de único ofício de Barcarena, cópia de publicação no Diário Oficial da União do dia 26 de abril de 2018 do extrato de autorização emitido pela Companhia Docas do Pará em favor da Selba, cujo objeto é a implantação de unidade de regaseificação e de usina termoelétrica no porto de Vila do Conde. Além disso, com relação a estes documentos, a EPE salientou que a análise da poligonal da área do PVC, constante ao anexo ao decreto 8.394 de 28 de janeiro de 2020, que define a área do porto organizado pela Vila do Conde no estado do Pará, das coordenadas georreferenciadas trazidas pela certidão emitida pelo Registro Geral de Imóveis referente ao imóvel de matrícula 6.625 e as poligonais da área disponibilizada para instalação da usina Novo Tempo Barcarena, indicadas na declaração para fim de participação do leilão de energia, firmada pela Companhia Docas do Pará, permitiu afirmar que a referida área disponibilizada está situada dentro dos limites do imóvel de matrícula 6.625 e da área da poligonal do PVC. A EPE também esclarece que as instruções para solicitação de cadastramento e habilitação técnica com vistas à participação dos leilões de energia elétrica expedidas pela EPE exigem no seu item 5.11 que o instrumento que vincula o proprietário do terreno onde será instalado o empreendimento ao empreendedor seja averbado na certidão de ônus reais do imóvel, expedida pelo Registro Geral de Imóveis, e que, nas hipóteses em que se verifica a recusa devidamente comprovada da averbação do instrumento contratual por parte do cartório do RGI, o empreendedor deve comprovar o registro do instrumento junto ao cartório de títulos e documentos. Nesse sentido, a EPE entendeu que foi atendido o que dispõe o artigo 4º, parágrafo 3º, inciso 2º, da Portaria 102, de 22 de março de 2016, quanto à comprovação do direito de usar ou dispor do local a ser destinado ao empreendimento, mantendo seu juízo quanto à habilitação técnica da UTE Novo Tempo Barcarena relativa a este quesito. Quanto aos aspectos relativos ao licenciamento socioambiental do empreendimento em tela, a EPE esclareceu a Hidrovias por meio do referido ofício, por meio do ofício 156, que, em relação à competência do órgão ambiental estadual para analisar o processo de licenciamento ambiental do empreendimento,
Cumpre informar que, conforme consta da licença prévia da ACEM-AS do Pará, foi celebrado o Acordo de Cooperação Técnica número 5, por meio do qual o IBAMA delegou à Secretaria a atribuição do licenciamento ambiental da UTE Barcarena pelo prazo de 5 anos a partir da data de sua publicação, conforme previsão dos artigos 4º e 5º da Lei Complementar 140, de 8 de dezembro de 2011. E no que tange à alegada invalidade da referida licença prévia, cumpre ressaltar que a citada licença atendeu todos os requisitos exigidos pelo item 5.6 das instruções para solicitação de cadastramento e habilitação técnica com vistas à participação nos leilões de energia elétrica expedidas pela EPE. Finalmente, a EPE conclui que no item 6 do mesmo documento, que realizada a análise dos citados documentos, foi concluída a fase de habilitação técnica perante a EPE, tendo sido comprovada que o empreendedor detém o direito de usar e dispor do imóvel onde será instalado o empreendimento, bem como que é válida a licença ambiental do empreendimento nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º, incisos 2 e 8 da portaria MME 102 de 2016. Além disso, a EPE esclareceu que a análise acerca da observância pelos entes públicos emissores dos documentos apresentados, dos trâmites legais necessários à sua expedição, ultrapassa o escopo fixado pelas instruções e portarias que regulam o processo de habilitação dos empreendimentos para fins de leilão de energia. Frise-se que os referidos documentos, por serem expedidos por entes integrantes da administração pública, são dotados de presunção de legitimidade. A EPE, como ente da administração pública federal, pode tão somente rever, anular ou revogar seus próprios atos, e não os atos praticados por outros entes da administração. Diante do que foi exposto e está colacionado no processo em tela, a EPE concluiu que, realizada a análise do recurso administrativo interposto pela Hidrovias do Brasil, pode-se concluir que no processo de habilitação da usina termoelétrica Novo Tempo Barcarena foram observadas atentamente os princípios constitucionais da isonomia, da legalidade e publicidade, não havendo ato praticado pela EPE eivado de vício que mereça revisão ou revogação, devendo ser mantida a habilitação técnica número 19A6-1439 EPE de 2019. Dessa forma, a superintendência responsável na EPE entendeu que deveria ser conhecido o recurso administrativo, uma vez que presente os seus requisitos objetivos de admissibilidade, para no mérito negar-lhe provimento, mantendo a decisão que habilitou o empreendimento, diante do atendimento ao disposto das portarias 102 e 222 e nas instruções para solicitação de cadastramento e habilitação técnicas com vistas à participação nos leilões de energia elétrica. Já a autoridade superior, exercida pela Diretoria de Estudos de Energia Elétrica da EPE, exarou opinião por meio do ofício 155, de 27 de fevereiro de 2020, esclarecendo que ficou patente no processo administrativo a plena observância dos princípios constitucionais do contraditório e da ampla defesa, inexistindo vício a macular o processo de cadastramento e habilitação técnica dos empreendimentos do empreendimento em apreço. Concluiu estar de acordo com a decisão exarada pelo superintendente, ratificando integralmente suas conclusões, visto que no caso concreto em análise, considerando que não há elemento suficiente para modificação da decisão administrativa, sendo certo que houve observância das normas legais e regulamentares que regem o leilão em tela, estando a mesma pautada em critérios objetivos e observância aos primados da legalidade, impessoalidade, moralidade, isonomia, eficiência e razoabilidade. Decidiu, então, nos termos do item 3 do ofício 155, conhecer do recurso interposto pela Hidrovias como recurso hierárquico, não merecendo acolhidas as alegações da recorrente, mantendo inalterada a decisão administrativa que considerou habilitado o empreendimento Barcarena pelo atendimento ao disposto das portarias 102 e 222 e das instruções para cadastramento e habilitação. Conforme síntese que consta do memorial supracitado, a Hidrovias aponta uma série de ilegalidades na habilitação do consórcio Barcarena,
combatidas pela CEL e pela Procuradoria Federal nos termos da nota técnica número 22 de 2020 e do parecer 242 de 2020. Se não, vejamos. Quanto ao despacho de registro de outorga de competência da SCG, consignado por meio do despacho SCG 3110 de 2017, a Hidrovias alega que o consórcio Barcarena não teria declarado a posse da área para a implantação da usina, o que implicaria sua nulidade. A CEL, por sua vez, entende que a exigência de comprovação do direito de usar ou dispor da área necessária para sua implantação, a partir da edição da Portaria 102 de 2016, deixou de ser indispensável para o registro, haja vista que tal comprovação, nos termos do seu artigo 4º, parágrafo 3º, inciso 2º, será realizada perante a EPE. Desta maneira, ao contrário do que sustentado pela recorrente, a declaração de propriedade ou posse direta da área necessária à implantação da UTE, desde a edição da Portaria 102 de 2016, não é elemento essencial para a emissão do DRO, razão pela qual não há nulidade no ato praticado. O que comprova essa tese é o fato da habilitação técnica da UTE ter se dado com DRO consignado por meio do despacho 2140 de 2019, por meio do qual a SCG registrou o recebimento do requerimento de outorga dos empreendimentos de fonte termoelétrica relacionados e qualificados em seu anexo primeiro, especificamente para o leilão de energia nova A-6 de 2019. Em face desse despacho, por meio do qual foi registrada a potência de 604,52 MW, condizente com a habilitação técnica, não há qualquer questionamento quanto à sua validade ou pretensa ilegalidade, não se asseverando relevante o que afirma em relação ao despacho SCG número 3110 de 2017. A Hidrovias alega que não restou demonstrado o direito de dispor e usar o local necessário à implantação da usina pelo prazo compatível com o contrato de comercialização de energia elétrica, qual seja 25 anos, visto que a cessão de áreas portuárias não pode prescindir de licitação nos termos da Lei 12.815 de 2013 e os documentos apresentados pelo consórcio Barcarena não lhe conferem direito sobre a área do porto organizado e não preenchem os requisitos estipulados pela EPE para cadastramento e habilitação técnica para fins de participação do leilão. Em relação à questão fundiária, que ensejaria a nulidade da habilitação técnica, a CEL entende que esses são fatos adstritos à habilitação técnica, de competência da EPE, conforme previsto nas suas competências legais, em observância às diretrizes estabelecidas pelo Ministério de Minas e Energia. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, examinou a matéria em sede de recurso, que não foi conhecido pela CEL, conforme consta do parecer 5 de janeiro de 2020. A CEL entende que os atos administrativos praticados por outros órgãos, a exemplo da habilitação técnica, do licenciamento ambiental, das certidões fiscais, gozam de presunção de validade. Esse argumento foi devidamente enfrentado pela EPE em sede de recurso da habilitação técnica, quanto da manutenção da decisão pela EPE, conforme já detalhado, e considerando o que consta da nota técnica número 22 e do parecer 242 da Procuradoria Federal. Portanto, não deve prosperar. A Procuradoria Federal entende que, na realidade, a recorrente reitera ilegalidades na habilitação técnica da CELBA, especificamente em relação ao direito de livre dispor do local necessário para a implantação da usina, bem como uma eventual nulidade da licença ambiental por ausência de regularidade fundiária do empreendimento, trazendo em seu recurso discussões exógenas ao setor elétrico, como a necessidade de realização de prévia licitação para cessão de áreas portuárias operacionais e nulidade da licença ambiental do empreendimento. A Procuradoria Federal entende que, embora a decisão de habilitação técnica seja competência da EPE, a ANEEL poderia sim fazer o controle de legalidade dos atos quanto da análise da habilitação dos vencedores do certame. Porém, no caso dos autos, a Procuradoria afirma que não há elementos indiciários que denotem vício no ato do processo, no ato da EPE. A Procuradoria manifesta que a presunção de validade ou legitimidade dos atos administrativos faz com que a documentação apresentada pela empresa vencedora
seja considerada verdadeira e legalmente idônea, até prova em contrário. Em outras palavras, acata-se a documentação, eis que presumidamente legítima, competindo a quem alega provar que o ato foi editado em desrespeito ao ordenamento jurídico. A presunção de veracidade dos atos administrativos evita que a ANEEL tenha que revisar a legalidade de todos os atos exarados por outros entes envolvidos na licitação, imiscuindo-se em questões fora de sua competência e que invariavelmente transcendem o setor elétrico. Diante do exposto, concordo com a CEL e com a Procuradoria Federal que não procede o argumento da Hidrovias quanto ao direito de dispor e usar o local para a implantação da usina termoelétrica Novo Tempo Barcarena. A Hidrovias alega que a licença alega ainda que a licença ambiental da UTE deveria ser considerada nula, tendo em vista a ausência de regularidade fundiária do empreendimento. A argumentação relativa ao item anterior também se verifica em relação à licença ambiental prévia, emitida pelo órgão do Estado do Pará. A apresentação da licença é requerida exclusivamente na fase de habilitação técnica do projeto pela EPE, que manifestou novamente pela sua conformidade quando da análise do recurso interposto em face da habilitação técnica, conforme já relatei. Os argumentos apresentados pela Procuradoria quanto à presunção de validade do ato e a necessidade de comprovação de sua eventual inidoneidade também se aplica à licença ambiental. A Hidrovias alega que o consórcio Barcarena não teria cumprido os requisitos de qualificação previstos no item 11.9.3 do edital do certame quanto à qualificação técnica. Foi apresentado o documento celebrado entre a CELBA e a GE em 7 de novembro de 2019. Adicionalmente, a CELBA fez menção à UTE Porto Sergipe 1, que se encontra em operação comercial, por considerar que uma das empresas consorciadas, a Golar Power Brasil Participações, detém participação de 50% na empresa titular dessa usina, as Centrais Elétricas de Sergipe S.A. Diante da documentação acostada aos autos e o que consta da nota técnica 22, a CEL entende que as alegações, que as alegadas inconsistências não se verificam. Eu coaduno do mesmo entendimento. A Hidrovias alega ainda que o consórcio Barcarena não teria atendido o montante exigido de a título de comprovação de patrimônio líquido requerido, em desobediência ao item 11.8.2.4 do edital. Por considerar que o balanço patrimonial de 2019, apresentado em sede de diligência realizada pela CEL, é mais representativo da realidade econômica e financeira da licitante no momento da habilitação, bem como a jurisprudência do Tribunal de Contas da União no sentido de aceitabilidade de balanço patrimonial intermediário, que gozam da mesma confiabilidade dos balanços de término de exercício, a CEL entende que os argumentos da recorrente não devem prosperar. Assinalou também que, ao contrário do que alegado pela recorrente, não há que se cogitar a violação à isonomia, haja vista que o entendimento acima apresentado foi isonomicamente aplicado a todos os proponentes vencedores do certame. Finalmente, a Hidrovias alega que o termo de constituição do consórcio seria nulo. Ao considerar a relação societária entre as sociedades constituintes do consórcio Barcarena, a CEL entende tratar-se de vício formal, facilmente sanável pela CELBA, ao encontro de jurisprudência do TCU. Concordo com a Procuradoria Federal que o processo licitatório no setor elétrico é algo dinâmico, com etapas e prazos previamente estabelecidos, não podendo ser paralisado por argumentos a latere sem relação com as atribuições da ANEEL. A Procuradoria Federal entende que a CEL refutou todas as alegações apontadas no recurso administrativo, o que reforça ainda mais a inexistência de vícios na habilitação do consórcio Barcarena como um dos vencedores do certame. Concordo com tal constatação. A Procuradoria também manifesta que a recorrente não se descumbiu do ônus de reverter a presunção de legitimidade da documentação apresentada pela empresa habilitada e que deve ser mantido pelo despacho 898 de 2020, que habilitou o consórcio Barcarena
como vencedor do leilão número 4. Coaduno com o mesmo entendimento, o recurso administrativo deve ser conhecido e, no mérito, negado seu provimento, mantendo-se a habilitação técnica do consórcio Barcarena nos termos do despacho da CEL 898 de 2020. Passo, então, ao dispositivo. Diante do exposto, considerando que consta o processo 48.500.001756, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Hidrovias do Brasil em face do despacho 898, emitido pela Comissão Especial de Licitação, que habilitou o consórcio Barcarena no leilão número 4 de 2019, para, no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão? Bom, só dizer que aqui é uma matéria eminentemente jurídica, onde a Hidrovias questiona a habilitação do leilão pela a empresa Barcarena, e a diretora relatora, acho que abordou todos os pontos com o devido parecer da nossa procuradoria. O voto foi exaustivo, colocando a argumentação em cada ponto levantado. Acho que está com a devida instrução necessária para a apreciação do tema. Eu só queria só fazer uma observação também, diretor-geral, relatora Lisa também já antecipa a minha concordância com o voto, no sentido de que nós temos um recurso que foi interposto pelo uma outra parte, que necessariamente os pontos trazidos não indicam uma, vamos dizer assim, uma ilegalidade no processo, um erro que não possa ser sanado. Ou seja, são questões pontuais e que eu acho que todos os esforços têm que ser feitos para privilegiar o primeiro, vamos dizer assim, a proposta vencedora, porque de outra sorte, o segundo colocado tem uma proposta mais cara. Então, eu acho que esse ponto que a diretora Elisa deixou bem pontuado no voto, o qual eu já antecipo também a minha concordância. Feito em votação. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Senhores diretores, eu vou pedir vista do processo. Então, vista do processo ao diretor Efraim. Próximo item. Item 2. Processo 48.500.001756/2019-80. Homologação parcial do resultado e adjudicação do objeto do leilão número 4/2019, denominado A-6/2019, destinado à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração a partir de fonte hidrelétrica, eólica, solar, fotovoltaica e termoelétrica, a biomassa, a gás natural e a carvão mineral nacional, com início de suprimento em 1º de janeiro de 2025, conforme a portaria MME número 222/2019, alterado pela portaria MME número 337/2019, diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Bom, devido à necessidade de deliberação do processo relatado no item 1, eu vou retirar o processo do item 2 de pauta. Então, o item 2 retirado de pauta pela relatora. Solicito ao secretário-geral que anuncie o próximo item. Item 5, processos 48.500.003659/2020-65 e 48.500.001554/2006-98. Requerimentos administrativos com pedido de medida cautelar, interpostos pela Cooperativa Aliança, Cooper Aliança, com vista a suspender a inscrição da requerente no cadastro inadimplente da ANEEL, determinar que a Celesc Distribuição S.A. Celesc-D providencie a retirada da requerente de registro cartorário de protesto. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, só um segundo que eu já estou aqui.
Processo 48.500.3659/2020, processo 48.500.1554/2006, traço 98, Cooperativa Aliança, Cooper Aliança. A Celesc Distribuição é a concessionária responsável pela prestação do serviço de distribuição de energia elétrica em aproximadamente 90% do território do Estado de Santa Catarina, atendendo aproximadamente 3 milhões de unidades consumidoras em 264 municípios catarinenses, além do município de Rio Negro, no estado do Paraná, nos termos do contrato da concessão 56 de 99 e seus termos aditivos. A empresa é também responsável pelo suprimento de energia elétrica para o atendimento de 4 concessionárias e 16 permissionárias de distribuição que atuam nos demais municípios de Santa Catarina. Uma das concessionárias supridas da Celesc é a Cooperativa Aliança, que é responsável pela prestação de serviço de distribuição de energia elétrica a aproximadamente 38 mil unidades consumidoras em parte dos municípios de Içara, Jaguaruna, Balneário Rincão, Araranguá, todos os estados de Santa Catarina, nos termos do contrato de concessão 1145 de 2002 e seus aditivos. O suprimento é regido pelo contrato de comercialização de energia com agente supridor, celebrado entre as partes em 25 de abril de 14. Em 6 de março de 20, a Celesc solicitou à Superintendência de Administração e Finanças o registro da Cooperativa Aliança no cadastro inadimplente com obrigações intrassetoriais com base em débitos na casa de aproximadamente R$ 6,9 milhões, vencidos em 14 de fevereiro de 20, referente à sobrecontratação de energia no ano de 16, no âmbito do referido contrato. Em 4 de agosto, a Cooper Aliança protocolou o anel requerimento administrativo com pedido de cautelar com vistas a suspender a inscrição da requerente no cadastro de inadimplentes e determinar que a Celesc providencie a retirada da requerente do registro do cartório de protesto. Em 17 de agosto, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. É o que nós temos a relatar, senhores diretores. Procuradoria? Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, sem manifestação jurídica. Senhores diretores, dando continuidade aqui ao processo, trata-se de requerimento administrativo com medida de cautelar apresentada pela Cooper Aliança com vistas a suspender a inscrição da requerente no cadastro de inadimplência da ANEEL e determinar que a Celesc providencie a retirada do requerente do registro de cartório de protesto. A retirada da requerente do registro de cartório de protesto não é de competência da ANEEL, de modo que aqui se avalia apenas o pleito cautelar referente à inscrição da Cooper Aliança no cadastro de inadimplentes da ANEEL. Ainda assim, se verificado no mérito que a dívida é inexistente, naturalmente a Celesc terá, em decorrência dessa constatação, que se eximir de utilizar de meios de cobrança, todavia trata-se de questão de verificação posterior. E suposto, cumpre explicar que a possibilidade de concessão de medidas acautelatórias no âmbito da administração é claramente estabelecida no artigo 45 da 9784, a Lei dos Processos Administrativos, podendo ser concedida de ofício ou mesmo sem prévia manifestação do interessado, exigindo-se motivação expressa. Ainda sobre a vigência do Código Civil, a jurisprudência orientava no sentido de que as normas do processo judicial se aplicam supletivamente aos administrativos, naturalmente com os requisitos do periculum in mora, da fumaça do bom direito e da reversibilidade da decisão. Por sua vez, com a aprovação do Código de 15, foi solidificada a aplicação do regulamento processual civil de forma suplementar ao rito administrativo, de tal forma que agora, por expressa disposição legal, devem ser atendidos os requisitos citados. Por fim, saliento que a medida cautelar se dá no âmbito da cognição sumária, fundamentando-se em juízo de probabilidade ou verossimilhança, na notória fumaça do bom direito e na comprovação da existência do perigo da demora e da reversibilidade da decisão. Diante do exposto, em resumo, os requisitos autorizadores da concessão cautelar são perigo da demora, fumaça do bom direito e a reversibilidade, e dessa forma, em cognição sumária, limito-me neste momento a analisar a presença destes requisitos. Quanto à fumaça do bom direito, o débito se refere à sobrecontratação realizada pela Cooper Aliança na qualidade de distribuidora suprida de energia da Celesc, na qualidade de supridora no ano de 16, infringindo o requisito de contratação eficiente no disposto do Decreto 5163 de 2004 e nos submódulos 4.4 e 11.1 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET. A sobrecontratação acima da faixa de tolerância regulamentar de 10% se deveu, ao menos em parte,
pela redução do mercado atendido pela Cooper Aliança, ocasionada pela transferência da cooperativa para a Celesc da responsabilidade pela prestação do serviço de distribuição em áreas do município de Sangão, em Santa Catarina, com o qual a ANEEL anuiu por meio do despacho 3457 de 2014. A transferência do atendimento das unidades consumidoras dessas áreas do município de Sangão deveria ter sido acompanhado da correspondente redução dos montantes contratuais entre supridor e suprida, conforme determinado pela diretoria colegiada por meio do despacho 427 de 2017. Diante disto, em 16 de março de 2017, a Cooper Aliança e a Celesc firmaram o sétimo termo aditivo ao contrato de comercialização de energia, a fim de reduzir o montante contratado para o ano de 2016. Ocorre que, quando enviado pela Cooper Aliança à SRM, o sétimo termo aditivo não foi homologado pela superintendência, conforme despacho 1421 de 18. Em sua nota técnica, que subsidiou o despacho 1421, a SRM explicou que o sétimo termo aditivo não poderia ser homologado por tratar de alteração retroativa de montantes contratados, conforme segue. No entanto, o que o despacho 427 determinou, e esse despacho é da diretoria executiva, foi justamente uma alteração retroativa nos montantes contratados a ser aplicados a partir do ano de 2015, reconhecendo naquele momento a transferência dos consumidores de Sangão para a Celesc. Essa argumentação foi corroborada pela Celesc em seu recurso apresentado à ANEEL em face da resolução homologatória 2286 de 17, que homologou o resultado do seu reajuste tarifário de 17, contemplando o componente financeiro negativo com vistas a reverter a modicidade tarifária, o valor que a agência considerou que a Celesc deveria ter cobrado da Cooper Aliança por ultrapassagem do limite sobre contratação. Segundo a distribuidora, apesar da assinatura do termo aditivo ter ocorrido em 2017, ressaltamos que o despacho 427 determinou a retroatividade e assim ela exara nas suas contribuições. Diante do exposto, dada a aparência e incongruência entre a decisão da diretoria da ANEEL exarada pelo despacho 427 e a decisão da SRM exarada no despacho 1421, bem como a relação direta entre a redução do mercado ocasionado pela transferência do atendimento das áreas do município de Sangão e a ocorrência da sobrecontratação acima do limite regular, entendo que está presente a fumaça do bom direito. Ou seja, senhores diretores, aqui a gente está diante de um cenário em que a diretoria, por meio do despacho 427, determinou a retroação da questão da contratação dos montantes, tendo em vista que a diretoria anuiu com relação à transferência desse município de Sangão para que retornasse, saísse da Cooper Aliança e retornasse para a Celesc. E, na sequência, a SRM, por meio do despacho 1421, acabou não reconhecendo essa retroação da descontratação, o que causou esse pedido que ora nós estamos a analisar. Quanto ao perigo da demora, a resolução homologatória 2601 de 2019 definiu as tarifas a serem aplicadas pela Cooper Aliança no período de 29 de agosto de 2019 e 28 de agosto de 2020, de modo que esta é a última reunião ordinária deste colegiado em que pode ser deliberado o novo reajuste sem prejuízo do cumprimento do calendário idealizado pela ANEEL e do direito da concessionária e dos seus consumidores a novas tarifas. De fato, o reajuste tarifário anual de 20 da Cooper Aliança constitui o item 6 da pauta desta reunião, sob relatoria do diretor Júlio César Rezende Ferraz. Com registro no cadastro de inadimplentes, a Cooper Aliança fica impedida de aplicar as novas tarifas a serem homologadas nos termos da 8631 de 93 e do submódulo 3.1A do PRORET, até que consiga regularizar a situação. Os valores não arrecadados no período em que a concessionária estiver impedida de aplicar as novas tarifas não são recuperados nos processos tarifários subsequentes. Cabe citar também que, apesar de impedida de aplicar as tarifas a serem reajustadas, a concessionária inadimplente fica obrigada a honrar com seus compromissos de acordo com os valores reajustados, o que pode prejudicar o equilíbrio entre as receitas e as despesas da Cooper Aliança, caso a situação se prolongue por tempo suficiente.
Por fim, a despeito de a Cooper Aliança não concordar com a existência da dívida, quitar o débito seria tarefa bastante complexa no curto prazo, haja visto o valor de quase R$7 milhões, corresponder a aproximadamente 10% da receita operacional líquida anual da cooperativa. Assim, considerando que aguardar pela decisão do mérito no tempo normal do processo pode ocasionar considerável falta de equilíbrio entre as receitas e as despesas da requerente, entendo estar presente o perigo da demora. Aqui também cabe ressaltar que a Cooper Aliança ela não aderiu à questão da conta Covid, o que naturalmente a gente não vai ter as questões relacionadas à conta Covid. E também, senhores diretores, uma questão muito peculiar que a gente está falando de uma cooperativa. Então, ao mesmo tempo que você é consumidor, você também é parte, é dono da Cooper Aliança. Com relação à reversibilidade da decisão, neste caso, a reversibilidade da decisão é clara, uma vez que se a decisão do mérito for desfavorável à Cooperativa Aliança e, portanto, o débito for confirmado, a Celesc poderá cobrá-lo normalmente acrescido da devida atualização. E a questão com relação ao cadastro de inadimplência, ele se opera para todos os movimentos, subsídios, enfim, tudo aquilo que sejam transferências intrasetoriais. Então, senhores diretores, com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo número 48.500.3659 de 2020-65 e 48.500.1554/2006-98, voto por conhecer o requerimento administrativo com medida cautelar apresentado pela Cooper Aliança, com vistas a suspender a sua inscrição no cadastro de inadimplente com obrigações intrasetoriais da ANEEL e, no mérito, conceder a medida cautelar. Na sequência, encaminhe-se o processo para SRM para análise de mérito da requerida concessionária. Do requerimento da concessionária é o voto, senhores diretores. Em discussão. Em votação. Diretor-geral, eu estou impedido nesse processo. Diretor Júlio, impedido. Voto com o relator. Também acompanha a proposta de voto do relator. Também acompanha o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer o requerimento administrativo com pedido de medida cautelar apresentado pela Cooper Aliança, com vistas a suspender sua inscrição no cadastro inadimplente com obrigação intrasetorial da ANEEL e, no mérito, conceder a medida cautelar. E, na sequência, encaminhe-se o processo à SRM para análise de mérito do requerimento da concessionária. Próximo item. Item 3, processo 48.500.0070.49.2019.05. Reajuste tarifário anual de 2020 da Eletroeletricidade e Serviço S.A. a vigorar a partir de 27 de agosto de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Só um minuto, por favor. Só um minuto, por favor. A Eletroeletricidade e Serviços S.A. é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de Campinas, estado de São Paulo, e atende cerca de 2,7 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual
da ordem de 6 bilhões de reais. Em 20 de agosto de 2019, aprovou-se a revisão tarifária periódica de 2019 da Eletro, conforme a resolução homologatória 2592 de 2019, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em menos 8,32%. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a resolução 885, que regulamentou o decreto 10.350, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, reconhecido pelo decreto legislativo número 6, de 20 de março de 2020, bem como regulamentou a medida provisória 950, de 8 de abril de 2020, e dispôs sobre outras providências. Em 17 de agosto de 2020, a Superintendência de Gestão Tarifária, por intermédio da Nota Técnica 156, consolidou o cálculo do reajuste tarifário de 2020 da concessionária e encaminhou ao Conselho de Consumidores da Eletro planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015, é o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, pela aprovação do movimento tarifário, aplicação direta do contrato. Obrigada pela manifestação. O reajuste tarifário anual da Eletro conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebidos pelos consumidores de 5,36%, sendo de 6% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 5,02% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para o maior detalhamento do reajuste, eu solicitei uma apresentação técnica que será realizada pela SGT. Bom dia a todos. Eu sou Leonardo de Araújo Silva e venho em nome da Superintendência de Gestão Tarifária apresentar o resultado referente ao reajuste tarifário anual de 2020 da Eletro. Como de praxe, a gente começa pelas características da área de concessão. A Eletro atende 223 municípios do estado de São Paulo e 5 municípios do Mato Grosso do Sul, conforme indicado no mapa. São 2,7 milhões de unidades consumidoras, sendo que 2,1 milhões são unidades residenciais não baixa renda, 191 mil unidades residenciais baixa renda, 216 mil comerciais e industriais e 126 mil unidades rurais. O mercado total da distribuidora é da ordem de 17,1 terawatt-hora ano, sendo que 37,4% desse total é referente aos consumidores livres. A receita anual verificada no período de referência é da ordem de 6 bilhões de reais. Nesse gráfico de ponta, a gente apresenta o efeito médio calculado para os consumidores da área de concessão da Eletro, 5,36%. Esse efeito médio, ele é função da variação dos custos dos diversos itens, né, que compõem a tarifa de energia elétrica, sendo que os três primeiros grupos de itens indicados aqui, lado esquerdo do gráfico, são os relacionados à parcela A, encargos setoriais, transmissão e custos de aquisição de energia. Estes itens variaram de tal forma que a contribuição para o efeito médio de cada um foi de 2,43%, 4,15% e 4,8%, respectivamente. Na sequência, temos os custos relacionados à parcela B, que contribuíram com 2,21% para o efeito médio. Depois, os componentes financeiros, que permanecerão nas tarifas pelo período de um ano, contado a partir do dia 27/8/2020, contribuem com menos 0,4%. E, por fim, o efeito da retirada dos financeiros adicionados no processo tarifário de 2019, que contribuem com menos 7,83% na tarifa. Bom, é importante colocar que o efeito médio de 5,36% ele não é uniforme para todos os consumidores da área de concessão da Eletro. Para os consumidores do grupo A, o efeito médio deve ser um pouco maior, 6%, enquanto que para os consumidores do grupo B, o efeito é um pouco menor, 5,02%. A diferença entre esses dois efeitos decorre principalmente da variação dos custos de transmissão
e também da CDE Uso, conforme explicado nos slides seguintes. Então, nos slides seguintes, a gente vai passar para o detalhamento de cada um dos grupos de custo, começando pelos encargos setoriais. Essa tabela apresenta a lista de todos os encargos presentes nas tarifas de energia elétrica, o custo destes mesmos encargos no processo tarifário anterior, no processo tarifário atual, bem como o impacto desses encargos no presente reajuste. A gente destaca aqui principalmente a CDE Uso, com impacto de 2,95%, decorrente da aplicação dos novos valores homologados na resolução 2664 de 2019. E um outro item de destaque é a quitação da CDE contra a CR, que representa um impacto negativo de 0,44%. Considerando todos os encargos listados, o impacto total no reajuste é de 2,43%. Essa tabela é similar à anterior, porém traz os custos relacionados ao transporte ou transmissão. Nessa tabela, o ponto de maior destaque, sem dúvida nenhuma, são os custos relacionados à rede básica e rede básica fronteira, que no atual reajuste tiveram um aumento da ordem de superior a 25%, né, decorrente aí da aplicação das novas tarifas de uso de sistema de transmissão definidos na resolução homologatória 2726 de 2020. Te explica que esse aumento foi em função principalmente da queda de liminares, que até então impediam a aplicação plena da portaria 120/2016 do MME, e também da revisão da parcela significativa das transmissoras. Com isso, o impacto total no reajuste dos custos relacionados à transmissão foi de 4,15%, considerando todos os itens indicados na tabela. Essa tabela indica a variação dos custos relacionados à compra de energia. Né? Cada linha dessa tabela apresenta uma modalidade diferente de contratação. Né? Tem-se aí os montantes, a variação dos montantes, pode ser verificada a variação dos montantes de cada modalidade e também a variação do preço. Pela tabela, sem dúvida nenhuma, o ponto de maior destaque é a energia referente a Itaipu. No presente reajuste, o valor dessa energia variou de R$ 243,55 para R$ 344,41 por megawatt-hora, uma variação de 41,4%, o que impactou o reajuste em 4,05%. A gente explica aqui que o custo dessa energia associada a Itaipu, ela depende da variação do dólar, sendo que no processo tarifário de 2019, essa cotação foi de R$ 3,82 por dólar, enquanto que no processo atual, a cotação é de R$ 5,29. Com isso, considerando todos os custos de todas as modalidades diferentes, o impacto total da energia no presente processo foi de 4,8%. A gente passa agora para os custos relacionados à parcela B, ou distribuição. Tendo em vista tratar-se de um reajuste tarifário e não de uma revisão, a parcela B ela não é recalculada, ela é simplesmente atualizada por um fator de correção monetária, no caso o IGPM, por se tratar de um contrato antigo, descontado deste o fator X. Então, essa tabela resume o cálculo realizado, que tem que o IGPM no período foi de 9,27%, enquanto que o fator X foi de 0,84%. Lembrando que, dos três componentes que compõem o fator X, dois deles já foram definidos na revisão tarifária de 2019, por meio da resolução 2592, sendo que apenas o fator Q, cujo valor foi menos 0,12%, foi calculado no presente reajuste. De acordo com o indicado na tabela, então a variação total da parcela B foi de 8,43%, sendo que o impacto desta parcela B no reajuste é de 2,21%. Passa-se agora para o detalhamento dos custos relacionados aos componentes financeiros, começando, como de costume, pelos itens observados pela conta bandeiras. Merece destaque o valor correspondente a CVA em cargos de serviço de sistema e energia de reserva,
cujo montante abarca os efeitos do despacho ANEEL 986 de 2020, o qual autorizou o repasse às distribuidoras dos recursos do Fundo para Alívio Futuro de Encargos. Como consequência desse despacho, o montante equivalente repassado à Electro, cerca de R$ 54 milhões, de reais, está sendo revertido aos consumidores, o que contribuiu para uma redução do efeito médio em 0,9%. Com isso, conforme indicado na tabela, o valor total dos itens observados pela conta bandeiras foi de aproximadamente R$ 315 milhões, de reais, o que representaria o impacto para os consumidores de 5,23%. Ocorre, entretanto, que estes itens de custo são pagos antecipadamente por meio de recursos provenientes das bandeiras tarifárias recolhidos dos consumidores ao longo do último ano e por meio do financeiro de previsão do risco hidrológico, adicionado às tarifas no processo tarifário de 2019. Assim, considerando estes recursos recolhidos de forma antecipada, verificou-se um saldo a ser revertido em favor dos consumidores de R$ 104 milhões, de reais, com impacto aproximado de menos 1,72%. Dando sequência aos demais componentes financeiros, destaca-se o financeiro de previsão do risco hidrológico, cujo montante é superior àquele correspondente ao ano de 2019. Isso ocorreu principalmente em função da redução de estimativa de produção das usinas hidrelétricas em relação às suas garantias físicas, ou GSF, que caiu de 85,6% para 82%. Outro ponto de destaque são os financeiros negativos relacionados à conta COVID, cuja reversão em favor dos consumidores está regulamentada na Resolução 885 de 2020 da ANEEL. Conforme indicado, os financeiros em questão equivalem ao impacto negativo total de menos 8,98%, o que significa dizer que, caso a conta COVID não tivesse sido instituída, o efeito médio do presente reajuste seria de aproximadamente 14,3% e não 5,36%. Concluindo o slide, com base em todos os itens indicados, tem-se que a contribuição dos componentes financeiros no reajuste foi de 0,4%. Esse gráfico indica a evolução da tarifa residencial B1 convencional ao longo de 10 anos. No ano de 2010, essa tarifa era de R$ 366,04 por megawatt-hora e chega agora, no ano de 2020, a R$ 555,05 por megawatt-hora. A variação total da tarifa ao longo dos 10 anos foi de 51,64%, um valor inferior aos índices inflacionários IGPM e IPCA, que variaram respectivamente 89,21% e 71,8%. No que diz respeito ao ranking de tarifas, tem-se que, com o presente reajuste, haverá um aumento da tarifa B1 residencial convencional na ordem de 4,36%. Com isso, a posição da Electro passa da 40ª para a 31ª posição entre as 53 concessionárias do país. Com relação à composição da receita da distribuidora, tem-se que, quando não se considera tributos, os custos de transmissão estão passando a representar 18,1%, um percentual superior àquele considerado no ano de 2019, que foi de 15,7%. Se verifica agora que, com o aumento dos custos de transmissão, estes superam aqueles relacionados aos encargos setoriais, 17,3%. Quando se considera a carga tributária, os tributos na área de concessão representam 24% do total, conforme indicado no gráfico. Com isso, eu concluo a apresentação. Muito obrigado. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo Leonardo. Como ele passou por todos os aspectos do reajuste, passo então o dispositivo de voto
Diante do exposto da documentação constante do processo 48.500.0070.49.2019.05, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Electro a vigorar a partir de 27 de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5,36%, sendo 6% para os consumidores em alta tensão e 5,02% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e a tarifa de energia aplicáveis aos consumidores e usuários da Electro, estabelecer os valores da receita anual referente à instalação de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo e, por fim, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Electro, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Só ressaltar, mais uma vez, a importância da conta bandeira nos processos tarifários, mostrando que, de fato, vem amortecendo tarifas. No caso da Electro, o efeito da... Perdão, conta bandeira não, conta COVID. O efeito da conta COVID resultou em uma amortização de 8,98% no índice de reajuste tarifário que a diretora Elisa acabou de ler. E associado também à conta bandeira, conforme demonstrou em sua apresentação o Leonardo, também ajuda a amortecer tarifa. Então, quero também, assim como fez a relatora, parabenizar o Leonardo pela didática apresentação que promoveu sobre o processo tarifário da Electro. Então, em votação... Acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da diretora Elisa, senhores diretores. Também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Electro a vigorar a partir de 27 de agosto, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5,36%. Sendo 6% para os consumidores de alta tensão, 5,2% para os consumidores de baixa tensão e demais itens conforme dispositivo de voto da relatora. Próximo processo. Item 4. Processo 48.500.0071.25.2019.74. Reajuste tarifário anual de 2020 da Energisa Paraíba, distribuidora de energia S.A. da EPB, a vigorar a partir de 28 de agosto de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A Energisa Paraíba, distribuidora de energia, EPB, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de João Pessoa, e atende cerca de 1,4 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual na ordem de 1,9 bilhão de reais. Em 20 de agosto de 2019... Agora eu lembrei. Diretor, o microfone está aberto. Em 20 de agosto de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário anual de 2019 da EPB, conforme resolução homologatória número 2596, em que as tarifas foram, em média, reajustadas em menos 4,27%. O decreto número 10.350, de 18 de maio de 2020, dispôs sobre a criação da conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública reconhecido pelo decreto legislativo número 6, de 20 de março de 2020, decorrente dos efeitos da pandemia causada pela Covid-19. Por sua vez, conforme resolução normativa número 885, de 23 de junho de 2020, a ANEEL estabeleceu os critérios e os procedimentos para a gestão da conta COVID. Ainda em junho de 2020, por meio de sorteio, fui designada relatora do processo referente ao RTA de 2020 da EPB. Em 17 de agosto de 2020, a SGT, por intermédio da nota técnica 159, consolidou o cálculo do RTA de 2020 da concessionária. Ainda em 17 de agosto de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da EPB
as planilhas de cálculo conforme dispõe a resolução normativa 652 de 2020. É o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhora diretora-relatora, para esses casos de movimento tarifário com força de reajuste, fazer uma manifestação padrão para todos eles, e mera aplicação do contrato, sem dúvida jurídica, se surgir algum ponto, estamos à disposição. Obrigada, Luiz Eduardo. O reajuste tarifário anual da EPB conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 4,28%, sendo de 6,6% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 3,61% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para um maior detalhamento, eu solicitei uma apresentação técnica a ser realizada pela SGT. Bom dia a todos. Meu nome é Otávio Henrique Galeazzi Franco e, em nome da SGT, eu farei a explicação dos aspectos técnicos relacionados ao reajuste tarifário de 2020 da Energisa Paraíba. Iniciamos com a exposição de algumas características da área de concessão da concessionária. A área atendida pela Energisa Paraíba abrange 216 municípios do estado da Paraíba, com uma população estimada de aproximadamente 3,3 milhões de habitantes. São 1,45 milhões de unidades consumidoras, das quais 400 mil são residenciais baixa renda, 799 mil residenciais não baixa renda, 98 mil consumidores caracterizados como comerciais industriais, 136 mil unidades consumidoras rurais, sendo que 4,16% da receita da Energisa Paraíba é composta por consumidores livres. A receita anual no período de referência foi de R$ 1,9 bilhões. Aqui apresentamos os itens de custo que levaram ao efeito médio de 4,28% a ser percebido pelos consumidores da Energisa Paraíba. Em relação aos custos de parcela A, os três componentes encargos setoriais, custos de transmissão e custos de aquisição de energia contribuíram com aumentos de 0,66%, 2,97% e 2,80%, respectivamente. Entraremos em detalhes sobre cada um desses itens nos slides subsequentes. Em relação aos custos de parcela B, estes foram atualizados pelo IGPM e levaram a um aumento de 3,03% no efeito médio. Os componentes financeiros apurados no período, que referem-se ao descasamento entre a cobertura tarifária concedida no processo anterior e os custos incorridos pela concessionária, levaram a um aumento de 3,75%. Aqui também já apresentamos os efeitos da consideração dos valores recebidos pela Energisa Paraíba nas duas primeiras parcelas da conta Covid, que contribuíram com uma redução tarifária de 3,91%. Além disso, os efeitos da retirada dos financeiros considerados no processo anterior contribuíram com uma redução de 5,03%, de forma que o efeito total ao consumidor, compondo todos esses componentes, foi de 4,28%, sendo que para os consumidores de alta tensão, este efeito foi de 6,60%, e para os consumidores de baixa tensão, um pouco menor, de 3,61. Essa diferença entre os consumidores de alta e de baixo deve-se basicamente aos custos, ao aumento dos custos de rede básica dentro dos custos de transmissão, que impactam mais os consumidores conectados em alta tensão da Energisa Paraíba. Começamos o detalhamento dos custos de parcela da Energisa Paraíba pelos encargos setoriais. A tabela apresentada mostra a composição dos encargos setoriais, bem como a contribuição de cada um deles para o resultado do efeito médio. Merecem destaque a CDE Uso, com uma contribuição para o efeito médio em 1,10%, decorrentes da utilização da cota CDE Uso de 2020, homologada pela Resolução 2664 de 2019, bem como a retirada da cobertura tarifária do encargo conta CR,
que ainda constava no processo tarifário de 2019, visto que a quitação desse encargo se deu somente em setembro de 2019. De forma que a composição do impacto dos encargos setoriais no reajuste tarifário foi de 0,66%. Em relação aos custos destinados ao transporte, merecem destaque os custos com rede básica e rede básica de fronteira, que levaram a um impacto de 1,95% e 0,75%, respectivamente, e decorrem da utilização das tarifas de uso do sistema de transmissão homologadas para o ciclo 2020-2021, que foram aprovadas por meio da Resolução 2726 de 2020. Além disso, os custos de conexão utilizando as RAPs para o ciclo 2020-2021 aprovadas por meio da Resolução 2725 de 2020, levaram a um aumento de 0,22% na tarifa, de forma que a variação agregada dos custos de transmissão contribuíram com um impacto positivo de 2,97% neste reajuste tarifário. Neste slide, apresentamos as informações de custos de compra de energia da Energisa Paraíba. Tabela apresentada mostra as informações de preço e montante e do impacto tarifário de todas as modalidades contratuais adquiridas pela Energisa. Merecem destaque a contribuição da variação dos custos dos contratos de compra de energia no ambiente regulado, com impacto de 1,28%, bem como a variação do preço do contrato bilateral com a UTE Juiz de Fora, cuja forma de precificação depende do dólar, do IGPM e do preço do combustível. Dessa forma, o impacto agregado dos custos de compra de energia neste reajuste foi de 2,80%. Para a parcela B, foi utilizada a regra de atualização dos contratos antigos. Como se trata de um processo de reajuste tarifário, a parcela B neste tipo de contrato é corrigida pelo IGPM menos o fator X. Dessa forma, a parcela B da Energisa Paraíba foi corrigida pelo IGPM acumulado nos últimos 12 meses, qual foi de 9,27%, descontado do fator X de 1,79%, sendo que os componentes PD e T do fator X foram determinados na última revisão da concessionária e o componente Q foi calculado neste processo tarifário. Dessa forma, a variação total da parcela B considerada foi de 7,48%, com um impacto no reajuste tarifário de 3,03%. É importante destacar que a participação da parcela B na receita da Energisa Paraíba é de 39,8%. Este slide apresenta o detalhamento dos componentes financeiros apurados e considerados neste processo tarifário da Energisa Paraíba. Começamos com aqueles componentes financeiros que são usualmente observados na apuração da conta bandeira, os quais teriam um custo total de R$ 73,9 milhões de reais e corresponderiam a um impacto tarifário de 3,92%. Entretanto, como o pagamento desses componentes financeiros ocorre de forma antecipada por meio da receita das bandeiras tarifárias e por meio da consideração de uma previsão do risco hidrológico no processo anterior, tal custo não coberto antecipadamente resultou em um componente financeiro benéfico ao consumidor em 1,40% negativos. Na parte inferior da tabela, estão apresentados aqueles componentes financeiros não observados na apuração da conta bandeiras, onde merece destaque um componente financeiro negativo de R$ 73,6 milhões, com um impacto de menos 3,91%, referente à consideração dos recursos recebidos pela EPB pela conta Covid, conforme as duas primeiras parcelas aprovadas por meio dos despachos 2.177 e 2.353 de 2020, de forma que a consideração desses valores reduziu o efeito médio de 8,19% para 4,28%.
Portanto, a totalidade dos componentes financeiros apurados e considerados neste processo foi de R$ 2.900.000 negativo, resultando em um impacto tarifário de menos 0,16%. O gráfico apresentado neste slide mostra a comparação da evolução da tarifa residencial B1 da Energisa Paraíba nos últimos 10 anos com os indicadores oficiais de inflação IGPM e IPCA. É possível verificar que a tarifa residencial B1 variou abaixo desses indicadores no período citado. Enquanto a variação do IGPM foi de 89,21% e a do IPCA 71,80%, a variação da tarifa B1 residencial da Energisa Paraíba foi de 61,13%. Com a aprovação do resultado desse processo tarifário de 2020 da Energisa Paraíba, a tarifa residencial B1 passa da 35ª para a 28ª posição no ranking de tarifas de concessionárias, passando de R$ 545,40 por megawatt-hora para R$ 562,11 por megawatt-hora. Por fim, apresentamos a composição da receita da Energisa Paraíba, à esquerda sem tributos e à direita com a inserção dos tributos. À esquerda merece destaque a predominância dos custos de compra de energia e de distribuição, estes dois responsáveis por mais de 80% da receita requerida da concessionária. E à direita, após a inserção dos tributos, verifica-se que estes correspondem, em média, 30,5% do peso da conta de energia paga pelos consumidores na área de concessão da Energisa Paraíba. Com isso, concluo a apresentação e desejo a todos um ótimo dia. Agradeço a apresentação realizada pela SGT, considerando que o Otávio passou por todos os aspectos do reajuste tarifário da Energisa Paraíba, passo então ao dispositivo. Diante do exposto da documentação constante do processo 48.500.0071.25.2019, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Paraíba a vigorar a partir de 28 de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,28%, sendo 6,60% para os consumidores em alta tensão e 3,61% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Paraíba, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo e, por fim, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à EPB, de modo a custear os descontos da retirada da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Só parabenizar o Otávio Gagliasi pela apresentação que acabou de promover e também, mais uma vez, mostrar os efeitos positivos da conta Covid no processo tarifário da Energisa Paraíba. Aqui no caso, como bem ressaltou a relatora do processo, a diretora Elisa, a conta Covid amorteceu o impacto tarifário para os consumidores em 3,91%, revelando sua importância em um momento bem crítico para toda a sociedade. Então, em votação. Acompanho o voto da diretora Elisa. Senhores diretores, acompanho o voto da doutora Elisa e só gostaria de dizer que Júlio, o doutor André, quando dá notícia boa para Paraíba, chega os olhos dele brilha. Pombal está em felicidade uma hora dessa. Eu também acompanho o voto do doutor Júlio. Volta Desculpe, doutor doutora Elisa. Elisa. Desculpe. Doutor Acompanho Efraim. a doutora Elisa. Ô, doutor Sandoval, daqui um dia o senhor vai poder proferir um voto bom para o Maranhão também? O senhor ficou emocionado aí com o doutor André.
está congratulando os pombauenses lá da Paraíba. Não, na realidade, toda vez que a tarifa é baixa, nós temos que realmente louvar, porque faz parte aí do vamos dizer assim, do orçamento das famílias, é um item essencial. E, a propósito, hoje, o reajuste tarifário do Estado do Maranhão para os consumidores residenciais foi negativo. Então, a alegria também é extensiva a todos os consumidores do Brasil, em especial aqueles que tiveram melhores aumentos. Bom, também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Paraíba, a vigorar a partir de 28 de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,28%, sendo 6,60% para os consumidores em alta tensão e 3,1% para os consumidores em baixa tensão, e demais itens conforme o dispositivo de voto da relatora. Próximo processo. Doutor André. Pois não, doutor Efraim. Me permita aqui só fazer um registro, porque esse carinho todo especial com Pombal, Câmara de Vereadores de Pombal esteve em peso aqui na posse do doutor André, na nossa posse aqui em 2018. Então, tem um carinho todo especial pelos vereadores e por todos os munícipes da cidade de Pombal, em que o André nutre aí um apreço todo especial. Obrigado pelo registro, doutor Efraim. De fato, recordar é viver. Bem pontuado aí por você, aquele momento tão especial. Próximo processo. Item 6, processo 48.500.007040.2019-96. Reajuste tarifário anual de 2020 da Cooperativa Aliança, Cooper Aliança, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2020. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz. A Cooper Aliança, concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica, atende cerca de 74 mil unidades consumidoras e possui faturamento anual na ordem de R$ 83 milhões. Conforme a resolução homologatória número 2601, de 27 de agosto de 2019, o reajuste tarifário anual da Cooper Aliança representou, em média, variação das tarifas homologadas de 10%. Em 1º de junho de 2020, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a Resolução Normativa 885, de 2020, que regulamentou o decreto número 10.350, que criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, a chamada conta COVID. Reconhecido pelo decreto legislativo número 6, também de 2020, bem como regulamentou a medida provisória número 950. A Cooper Aliança não apresentou o termo de adesão à conta COVID. Em 20 de agosto de 2020, a SGT, por meio da nota técnica 165, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual da Cooper Aliança. Em 18 de agosto, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as versões finais das planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Por fim, destaco, diante da decisão proferida há pouco, no âmbito do processo 48.500.001554/2006, que deu provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela Cooper Aliança, com vistas à suspensão de inscrição no cadastro de inadimplentes da ANEEL, administrado pela Superintendência de Administração e Finanças, que não se verificam pendências em nome da concessionária e que, portanto, encontra-se adimplente com suas obrigações intrasetoriais. Esse é o relatório. A Procuradoria já se manifestou sobre os processos tarifários, então, até para dar mais celeridade, né, vamos seguir direto. Tá, eu peço a apresentação que a SGT preparou à Secretaria-Geral. Bom dia a todos. Meu nome é Francisco de Matos Faé, trabalho na Coordenação de Processos Tarifários da Superintendência de Gestão Tarifária. Estou aqui para apresentar os resultados do reajuste tarifário anual de 2020 da Cooper Aliança. Agradeço à colega Érica por ter conduzido a instrução deste processo.
Começo com a apresentação das características da área de concessão da Cooper Aliança. A área atendida é o município de Sara, em Santa Catarina, uma população estimada de 73,9 mil habitantes. São atendidos 73,8 mil unidades consumidoras, sendo 65.900 unidades residenciais convencionais, 2.300 unidades residenciais baixa renda, 2.900 unidades comerciais e industriais e 2.500 unidades rurais. O mercado da empresa é composto por 13% de mercado de consumidores livres e a receita anual da empresa é da ordem de 83 milhões de reais. Apresento agora os impactos que levaram ao efeito médio do reajuste. Inicio pela participação da parcela A, sendo que os encargos setoriais tiveram impacto de 1,37%, os custos de transmissão tiveram impacto de 3,3% e os custos de aquisição de energia tiveram impacto de 10,02%. Já a participação da parcela B foi de 0,31% negativo. Foram acrescentados também componentes financeiros que permanecerão na tarifa por 12 meses e esses tiveram impacto no reajuste de menos 0,24%. Já a retirada dos componentes financeiros incluídos no processo tarifário anterior levaram a um efeito tarifário de menos 4,15%, levando ao efeito médio percebido pelo consumidor esse ano de 10%. Eu destaco que a variação do reajuste não afeta de maneira igual todos os consumidores. Dessa maneira, os consumidores conectados na alta tensão terão impacto de 9,59% e os consumidores conectados na baixa tensão terão impacto de 10,25%. Destaco que a Cooper Aliança não fez pleito da conta Covid. É também necessário destacar que a empresa, nesse momento, encontra-se inadimplente com relação aos encargos setoriais. Porém, nessa própria reunião de diretoria, será deliberado um pedido da empresa de medida cautelar, de modo a considerá-la adimplente e tornando-a passível de aplicar esse reajuste. Com relação aos encargos setoriais, destaco a participação da CDE, que teve um impacto de 2,4% no processo tarifário a partir da aplicação da nova cota homologada pela Resolução 2664 de 2019. Já a quitação antecipada da conta CR levou ao impacto de menos 0,6%, de modo que o impacto total dos encargos tarifários no reajuste foi de 1,4%. Já com relação aos custos destinados ao transporte, destaco que a Cooper Aliança possui um contrato de uso do sistema de distribuição acessando a rede da Celesc. Com a aplicação das novas tarifas da Celesc e com o fim do desconto ao qual a empresa tinha direito, obtivemos um impacto no processo tarifário de 3,30%. Com relação à compra de energia, destaco que a Cooper Aliança é suprida pela Celesc e possui desconto na TE. Conforme consta no submódulo 8.5 do PRORET, os descontos tarifários são retirados a cada processo tarifário, observando-se o limite de impacto de 10% no efeito médio. Observando-se essa regra, o novo desconto tarifário na compra de energia da Cooper Aliança é de 26,52%. Desta maneira, com a aplicação dos novos descontos e com a aplicação da nova tarifa de energia da supridora Celesc, o impacto na compra de energia no atual reajuste é de 10,02%. A atualização da parcela B da Cooper Aliança é realizada pelo IPCA menos o fator X. O IPCA observado no período foi de 2,31%, sendo o fator X de 2,97%. Desta forma, a variação total da parcela B foi de menos 1,1%,
sendo que a sua participação na receita é de 24,9%. Por fim, o impacto da parcela B no reajuste foi de menos 0,31%. A Cooper Aliança, por ser uma empresa suprida, não é beneficiária direta da sistemática das contas bandeiras. Dessa forma, a inclusão dos componentes financeiros no atual processo tarifário levaram a um efeito de menos 0,24%, sendo que o principal componente negativo para o atual reajuste foi a CVA em processamento de energia, de menos 1,07%, e a CVA de encargos setoriais foi de 1,10%. Nesse quadro, apresentamos a evolução da tarifa residencial convencional B1 da distribuidora. Observa-se que desde 2010, a tarifa residencial cresceu 43,07%, abaixo dos indicadores de IGPM e IPCA. Nesse slide, apresento o ranking das tarifas residenciais convencionais. Antes da aplicação desse reajuste, percebe-se que a Cooper Aliança possuía a tarifa mais barata do Brasil. Após a aplicação do reajuste, ela passa a ter a quinta tarifa mais barata, sendo que a variação da tarifa residencial foi de 9,49%. Por fim, destaco a composição das tarifas sem tributos e com tributos. Quando consideramos as tarifas sem tributos, percebemos que o maior custo é aquele de compra de energia, com 43,8%, sendo a participação da parcela B de 24,9%. Ao incluirmos os tributos, a participação da energia passa para 33,8%, e os impostos passam a ser o segundo maior componente das tarifas, com 22,8%, ficando a parcela B com 19,2%. Esses foram os resultados do reajuste tarifário anual de 2020 da Cooper Aliança. Agradeço a atenção de todos. Bom dia. Agradeço a apresentação do Francisco Faeca. Dois pontos a salientar aqui. O primeiro, a questão da Cooper Aliança não ter pego nenhum dinheiro referente à conta Covid. E o segundo, que é o que gera o maior impacto na tarifa dela, o fato de aquele desconto estar sendo reduzido a cada ano, e isso levou a uma tarifa aqui de sendo reajustada em 10%. Então, diante do exposto e o que consta no processo número 48.500.007040/2019, voto pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Cooper Aliança a vigorar a partir de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 10%, sendo 9,59% para os consumidores em alta tensão e 10,25% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Cooper Aliança e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCEE à Cooper Aliança, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Esse é o voto. Então, em discussão? Em votação? Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Cooper Aliança a vigorar a partir de 7 de agosto de 2020, que conduz a efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 10%, sendo 9,59% para os consumidores de alta tensão e 10,25% para os consumidores de baixa tensão. Só um ajuste, a tarifa vai vigorar a partir de 29 de agosto de 2020. E demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 7, processo 48.500.007060/2019-67.
Reajuste tarifário anual de 2020 da Força e Luz Coronel Vivida Limitada, Forcel, a vigorar a partir de 26 de agosto de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A Forcel, Força e Luz Coronel Vivida Limitada, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de Coronel Vivida e atende a cerca de 8 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 20,6 milhões de reais. Em 20 de agosto de 2019, aprovou-se o reajuste tarifário anual da Forcel, conforme resolução homologatória 2595 de 2019, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 8,23%. Em 18 de agosto de 2020, a SGT, por intermédio da nota técnica 160, consolidou o cálculo do reajuste tarifário de 2020 da concessionária. A Forcel protocolou carta 134 em 24 de agosto de 2020, solicitando o diferimento de valor correspondente a 50% do risco hidrológico devido ao elevado efeito tarifário previsto neste ano em função do efeito da pandemia para os consumidores de baixa tensão. No dia 24 de agosto de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Forcel as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. É o relatório. O reajuste tarifário anual da Forcel conduz a um efeito médio das tarifas a ser percebido pelos consumidores de 6,91%, sendo de 6,91% em média para os consumidores em alta tensão e 6,91% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. Para um maior detalhamento, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT. Meu nome é Francisco Faé, trabalho na coordenação de processos tarifários da Superintendência de Gestão Tarifária e vou apresentar os principais resultados do reajuste tarifário anual de 2020 da Forcel. Agradeço a colega Cristiane, responsável pela instrução deste processo. Começo pelas características da área de concessão da empresa. A área atendida compreende o município de Coronel Vivida, no Paraná. São atendidas 8 mil unidades consumidoras, sendo 5.800 unidades residenciais convencionais, 471 unidades residenciais baixa renda, 938 comerciais industriais e 721 unidades rurais. O mercado anual da empresa é de 69,2 gigawatts-hora, sendo que 47% do mercado da empresa é de consumidores livres. A receita anual da empresa é de 20,6 milhões de reais. Apresento agora os componentes que levaram ao efeito médio percebido pelo consumidor. Iniciando pela parcela A, percebemos a variação positiva de todos os componentes. Os encargos setoriais impactaram o processo em 1,51%, os custos de transmissão em 6,05%, os custos de aquisição de energia em 5,31%. Por outro lado, a parcela B ajudou a reduzir a tarifa. O impacto foi de menos 0,05%. Em todo o processo tarifário, são incluídos componentes financeiros que ficam na tarifa por um período de 12 meses. Os componentes financeiros do atual reajuste impactaram o efeito médio em 7,58%. Por outro lado, o efeito da retirada dos componentes financeiros do processo de 2019 levaram a impacto de menos 13,49%, de modo que o efeito médio ao consumidor é de 6,91%. Com relação aos encargos setoriais, destaco a participação da CDE Uso, que teve impacto no processo de 2,44% a partir da aplicação da nova cota estabelecida pela Resolução Homologatória 2664 de 2019. Por outro lado, a quitação da CDE contra a CR levou a um impacto de menos 0,51%, de
de modo que o impacto total dos encargos setoriais é de 1,51%. Com relação aos custos de transporte, destaco o impacto de 5,11% no uso do sistema de distribuição. Tal impacto é decorrente ao fim do desconto da supridora Copel, ao qual a Forcel tinha direito. Desta maneira, o impacto total dos custos de transporte é de 6,05%. Quando analisamos os custos com compra de energia, percebemos que o principal componente que impactou o reajuste tarifário foi a energia de Itaipu, com uma variação no seu preço de 41,3%, levando ao impacto de 4,35%. Tal variação é decorrente da variação do dólar no período. No processo tarifário de 2019, foi considerado uma cotação de dólar de R$ 3,82, enquanto que a cotação considerada no atual processo é de R$ 5,28. Desta maneira, o impacto total com custo de compra de energia foi de 5,31%. Com relação à parcela B, destaco que sua atualização é feita pelo IPCA menos o fator X. O IPCA no período apresentou um índice de 2,31% e o fator X foi de 2,32%. Desta forma, a parcela B teve uma variação total de menos 0,2% e tem participação na receita de 24,80%. Assim, o impacto total da parcela B no atual reajuste é de menos 0,05%. Inicio a análise dos componentes financeiros pelos itens observados pela conta bandeiras. O custo total dos itens observados nas bandeiras tarifárias teve impacto no reajuste de 4,66%. Porém, ao incluir os pagamentos dos custos de forma antecipada, nos quais destaco a receita das bandeiras tarifárias com impacto de menos 3% e a reversão da previsão do risco hidrológico considerado no processo tarifário anterior de menos 3,90%, chegamos ao impacto de menos 2,24% dos custos não cobertos antecipadamente. Ao incluir os itens não observados pela conta bandeiras, chegamos a um total de componentes financeiros de 7,58%. Destaco o pleito de diferimento de 50% de risco hidrológico pleiteado pela empresa, que teve impacto de menos 2,34%. Nesse slide, apresento a evolução da tarifa residencial convencional B1 da Forcel. Verifica-se que a tarifa residencial evoluiu 79,82%, abaixo da variação do IGPM de 89,21%, porém acima da variação do IPCA de 71,80%. Nesse slide, apresento o ranking das tarifas residenciais de todas as concessionárias de distribuição de energia atuantes no Brasil. A Forcel atualmente ocupa a 16ª posição no ranking, porém, com o aumento tarifário de 5,44% na tarifa residencial, a concessionária passará a ocupar a 6ª posição no ranking. Por fim, apresento a composição das tarifas sem e com tributos. Quando analisamos as tarifas sem tributos, notamos que o principal custo é aquele com aquisição de energia, 32,2%. Os custos de distribuição são o segundo custo mais importante, com 24,8%. Ao analisarmos a composição da tarifa com tributos, percebemos que o maior componente nas tarifas são justamente os tributos, com 32,3%. A compra de energia passa a ser o segundo componente que mais impacta as tarifas, com 21,8%.
Estes foram os principais componentes que impactaram o reajuste tarifário da Forcel. Agradeço a atenção de todos. Tenham um bom dia. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo Francisco Faé. Como ele passou por todos os pontos do reajuste, passo direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto da documentação constante do processo 48.500.0070.60.2019.67, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Forcel a vigorar a partir de 26 de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,91%, sendo 6,91% tanto para os consumidores em alta tensão quanto para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Forcel e homologar o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado pela CCE, a Forcel, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Então, em votação? Acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da diretora Elisa e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Forcel, Forcel Luz Coronel Vivida Limitada, a vigorar a partir de 26 de agosto de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,91%, sendo 6,91% para os consumidores de alta tensão e também 6,91% para os consumidores de baixa tensão e demais itens conforme o dispositivo de voto da diretora relatora. Bom, senhores diretores, proponho aqui a gente interromper a sessão e retomar às 14h30. De acordo, doutor André. Perfeito. Então, tendo a concordância de todos, vamos suspender a nossa reunião e retornaremos à sessão às 14h30. Bom almoço a todos.